Bonitos e bonitas, um salve para os não tão bonitos assim. Obrigado. Tá começando o seu podcast favorito, Fora do Jogo Podcast. Para você que me escuta do futuro, agora são precisamente 16h48 do dia 27 de junho, uma segunda-feira. Estou aqui ao lado de Emerson Rocha. Sempre. Nessa segunda-feira de trânsito espalhado pelo Rio de Janeiro para receber um cara que é simplesmente tetracampeão brasileiro. É Sim, Por onde ele passou e ganhou? É um qualquer. Não é um qualquer. O cara é artilheiro, <laughs> jogou no Japão. Eu vou passar só a lista assim, de times ah, gigantescos que ele jogou. Aí. São Paulo, Santos, Cruzeiro. o cara Grêmio. Não... Grêmio. O cara Rapaz. não tá de brincadeira. Tô aqui com o Borges, atacante. Não, é o cantor antes que as pessoas perguntem. É. Tudo bem, Borges? Prazer te receber aqui, cara. Prazer, tudo meu. Obrigado pelo convite. Estou aqui com de maior boa vontade para poder desfrutarmos nesse né, momento de falar de futebol. E para mim é um privilégio e me sinto honrado por ter sido convidado por todos vocês. Gostei. Já que tá de boa vontade é, é importante porque a gente... a gente. A ah, gente. Vamos com tudo. Mas assim, para o pessoal que chegou agora, a gente sempre faz essa pergunta no início do nosso programa. Quem é o Borges? Para galera, assim. mas não só o Borges jogador, que o jogador todo mundo conhece. Mas quem é o Borges pai, Borges marido, Borges agora... Não dá para falar recém-aposentado não, né? O Borges aposentado já tem aí... Sim, sim. Tempinho. Quem é o Borges? Cara, boa pergunta. O Borges é um cara é, muito verdadeiro, um, cara, um pai de família, um, um cara cristão. Um cara que, se tiver que falar a verdade, ele fala. Mas também um cara que sabe reconhecer os teus erros. E um cara que, em tudo que ele procura fazer, tudo que eu procuro fazer, eu procuro me dedicar 100%. Tá com quantos anos, Borges? 41. Um carinha de 30, né? É. Falar. é, não, porque ah, assim... É. A primeira pergunta acho que todo mundo te faz é assim... Cara, você parou muito cedo. Como assim? Por quê? Quantos anos você parou? Aonde você parou? Como é que foi isso? Bom, eu parei no América Mineiro, né? No ano de 2016. A gente foi campeão né depois de 16 anos mineiro. E aí, quando começou o Campeonato Brasileiro, o é, América começou muito mal. E aí, dentro de tudo que acontece ali no ambiente internamente, eu achei por bem encerrar a minha carreira e, e aproveitar o momento para ficar com a minha família. Mas tenho certeza que chegaram algumas propostas, né? Chegaram, sim. Com certeza chegaram. Mas é que chega o um momento da carreira do, de um atleta que ele tem que começar... A ponderar algumas coisas, né? E aí, dentro de todas as ponderações que eu fiz junto com a minha família, eu optei por, por encerrar a carreira. Tá certo, tá justo. Pô, tá justo. Tá justo, nada, nada a declarar. <laughs> Mas antes de qualquer coisa, eu tava pesquisando lá na, na Wikipédia, tava fazendo minha pesquisa, ah. e tem um fato curioso sobre a pessoa Borges, né? Que é Borges <laughs> é sobrenome. Sim. Como é que é seu nome? Nome Sim. na certidão. Meu nome é Umberlito Borges Teixeira. Hein? É isso aí mesmo. <laughs> não é gatinho, não, né? <laughs> Aliás, eu vou até falar que é bonito, porque da última vez que eu participei de um programa, é. e aí eu lembro que, que o, o repórter perguntou para mim, o Fernando Fernandes, né? É. Por que um berlito? Aí eu falei, pô, minha avó se chama Carmelita, né? Minha tia é um berlita e um berlito sobrou para mim. Pô, meu pai ficou chateado com isso. Então, na verdade, meu nome é muito lindo, tá? o pai. Pelo menos é o único, né? É, vou cair dessa pressão, né, é. cara? Não passou isso pros filhos, não, né? Não, fiz o simples. Dominei, toquei. Matheus, Gabriel e Giovana. É boa. Fez certo, fez certo. Quantos anos tem as crianças? Então, eu tenho um gêmeos, né? Matheus e Gabriel. São dois meninos aí maravilhosos. e tem O uma cara filha. que é artilheiro fala logo dois logo de batalha. É travante, né, cara? E aí, Boa. pra completar, veio a minha filha Giovana, né? Que é a nossa princesinha. Ah, legal. Que é a que deve dar mais trabalho, né? Rapaz, ela é baiana, cara. Os meninos são paulistas, são mais tranquilos, uhum. tá? Mas minha filha, eu sempre brinco, até muito com meus amigos, que. A Giovana parece que a gente nunca teve filho, porque veio diferente de tudo aquilo que a gente procurou fazer com os meninos. Os meninos pareciam que era de vidro, né? Você uhum. vai criando tudo direitinho e tal, mas ela já é tudo ao contrário. A menina é agitada demais. Mas deve dar uma, também um, um lado espirituoso também para você, né? Porque. Homem, quando trata com menina, é um negócio mais, ah, mais especial. Ah, diferente, né? totalmente é. diferente, né? A menina exige um cuidado maior, a menina é mais delicada. Ela já está tá começando com quatro anos a, a ser muito esperta. Já consegue o <laughs> um jeitinho de cativar o pai. <laughs> <e> aí, <laughs> já tá ganhando muita coisa <laughs> o rosto. <laughs> e, e é tudo com a mesma esposa? Mesma esposa. Sou casado, vou completar agora em outubro, 17 anos. 17 anos de casado? a tem... esposa e vou com ela até o fim. Onde é que conheceu? Como é que foi isso? Esse... Cara, eu conheci a minha esposa, eu, eu jogava no União São João de Araras em 2005, a né, gente puteou o Campeonato Paulista. Hum. E o interessante é que naquela época, quando acabou o Campeonato Paulista, eu tinha a proposta do Santos, né? Só que no Santos eu tinha uma proposta de oito meses. E aí surgiu o Paraná Clube, que me ofereceu três me anos de contrato. E aí eu conversando com minha mãe, eu falei, ó, oh, eu vou pro Paraná. E aí o meu padrasto, na época, lançou uma palavra de. profetizou sobre a minha vida, né? Dizendo que lá eu encontrei minha esposa. Caramba. Porque eu vinha de um relacionamento anterior, mas eu não, não fui feliz, né? Uhum. E eu não queria uma mulher, eu não queria uma namorada, eu queria uma esposa. Uhum. Companheira, né? Uma companheira. E aí eu conheci a Letícia, que é a minha esposa, a gente está junto há 17 anos, que é que a legal. mulher da minha vida, a mãe dos meus filhos. E assim, no Paraná? Que... No Paraná. Pô. e que vai, vamos ser assim até o final não tem <laughs> outra e o mais legal é que depois você jogou no Santos então assim tudo no aconteceu São... no tempo certo para você No tempo certo na hora certa e olhando para trás hoje eu vejo que as coisas aconteceram no tempo certo. Ah, mas poderia... Não, foi, foi bom. Tudo que aconteceu, eu só tenho que agradecer. Agora, o seu sotaque não, não, não deixa mentir. Você é baiano. Sou baiano. E como é que você foi essa coisa de começar praticamente o mundo do futebol no Paraná? Por que não na Bahia? É uma viagem, né? é. é interessante. Isso não aconteceu só comigo, não. Mas com, com muitos grandes jogadores que, que vingaram no, no cenário é, brasileiro e mundial, que passaram por situações parecidas com a minha. Eu fui reprovado no Bahia e no Vitória. Caramba. Sério? Fui reprovado nos dois. E eu lembro que naquela época não era, não era centroavante, né? era ponta, né? ponta direita, ponta esquerda. Uhum. E eu nunca me esqueço que o treino que eu fiz, eu fiz um gol e me destaquei. O auxiliar na época chegou para mim e falou assim: Olha, você fez uma grande partida, mas a gente não vai poder ficar com você, que temos outros atletas aqui. E aí me reprovaram. Isso onde? Isso no Bahia. Uhum. No Bahia, né? E no Vitória também aconteceu a mesma coisa. Uhum. Aí o único clube da, da, da Bahia que eu tinha sido aprovado era o. Na, na Bahia chamava Catuense. Eu nem sei se existe mais hoje, né? Uhum. Só que aí eu não tinha condições de ir pro interior e fazer outros períodos de, de, de treinamentos uhum. e avaliações. Era totalmente diferente a situação de hoje. Uhum. E aí eu, na verdade, já tinha meio que desistido pro, pro futebol. E aí, um amigo meu no, lá em Salvador falou: cara, tem um rapaz que treina com, com vários ex-atletas e jogadores novos que estão buscando uma oportunidade, que está mandando para vários lugares do Brasil. E aí, eu, três meses treinando lá, surgiu a oportunidade de ir para o Paraná, né? E aí era para ir dois atletas, acabou ele mandando cinco. Quando eu cheguei lá, eu lembro que o Walter falou assim, cara, o que, que você tá fazendo aqui? Tanta gente, tantos baianos assim. Era para vir dois, vieram cinco. <laughs> aí, pô, mas agora que vocês estão aqui, vamos tentar. E aí, graças a Deus, é, deu certo, não foi fácil no início. Mas logo a... no primeiro teste já ficou? Não, cara, era para ficarmos é, 11 dias no Cascavel. Hum. E com três dias eles me reprovaram. Caramba! Mas aí você já era centroavante ou continuava de ponta? Não, centroavante. Mas o que que acontece? É, eu não tive a, a estrutura que muitos jogadores hoje têm, né? De uhum. já começar desde cedo. Eu jogava na base, eu jogava futebol de salão... A baba, né? Como era o baba Salvador, na Bahia que é. chama, né? Então, é, você... Na verdade, não é que você não tenha é, qualidades técnicas, mas às vezes a condição física te atrapalha. Então, no meu caso, eu não era bem condicionado é, na parte física, né? E aí eu sofri. Os três primeiros treinos eu foi dois dias de físico, quando foi pra bola não consegui nem pegar na bola direito. Caramba. Só que aí esse rapaz que, que, que nos recebeu lá, que, que cuidou da gente lá, ele falou, falta um mês para começar o, o, o campeonato, né? E então vocês vão ficar aqui, vou colocar vocês numa pousada porque quando eu vim pra cá há anos atrás uma pessoa me ajudou. Então eu vou ajudar vocês cinco que estão aqui. Para treinarem e se derem certo, vocês ficam, seguem a carreira, senão vocês voltam para a Bahia. Mas parece lembra, que nessa não, reprovação velho? lá no Cascavel, teve um alguém que parece que foi um fio condutor para você virar profissional. Cara, né? eu vou te falar, na nossa vida sempre existe alguém. É. Sempre existe uma pessoa que Deus coloca para nos ajudar. E eu digo Até que... quando, quando, quando é ruim, também, né? Mesmo na situação ruim. É. Cabe você saber absorver a situação que você está, né? Hum. E, e, e esse rapaz ele me ajudou né não só a mim não mas, mas eu digo o cara que te reprovou lá não teve ah, um, sim. uma história esse, dessa cara e tem um negócio interessante até que você, você me fez lembrar uh, esse mesmo cara que me reprovou eu nunca vou esquecer o que ele falou para mim ele falou assim olha voltem para a Bahia e pelo que eu analisei vocês Uh, é muito difícil vocês vingarem como atleta profissional De repente vocês podem tentar uma outra profissão Caramba. E esse cara foi um ex-atleta do, do Cascavel Jogou no Paraná Clube e tudo E o interessante é que as coisas aconteceram tão rápido Na minha vida Que três anos depois eu fui jogar no Paraná Clube hum. E quando eu fui jogar no Paraná Clube Ele estava com os meninos da escolinha né, De Cascavel Que foram ver esse jogo E quando ele foi lá eu estava 11 rodadas No Campeonato Brasileiro disputando a artilharia com o Romário Olha. E aí, ele veio falar comigo, pô, tira foto dos meninos comigo. <laughs> e na hora que ele falou comigo, eu lembrei exatamente da palavra que ele tinha lançado na minha vida: que não dava certo, que eu tinha que tentar uma outra profissão. Então, pra você ver, você nunca pode é, desanimar quando a pessoa fala que você não é capaz, que você não, não tem condições. Na verdade, você tem duas escolhas. Ou você escolhe é, a, a palavra de motivação, a. Ter certeza que você pode vencer, ou você vai se abater com as críticas de qualquer pessoa. Verdade. Então, eu procurei não me abater. Aquilo que ele falou para mim, como palavra de desânimo, eu peguei como estímulo para mostrar que eu tinha condições de ser alguém na minha vida. Chegou a falar com ele sobre isso? Falei, pô. Falei, tá lembrado de mim, Sérgio? O nome dele é Sérgio. Tá lembrado de mim? Ele falou, tô. Falei, tá vendo como acontece as coisas? Você achou que eu não tinha condições hoje eu tô aqui, ó. Graças a Deus, mas eu não guardo mágoa, não. Traz essas crianças pra encher na foto. Pô, bacana, bacana. E aí, vida que segue. Mas esse cara te ajudou, você lembra o nome dele? Tem Walter, contato até Walter, hoje? Walter, como é que é? é? O nome dele é Walter, é, Walter Estrela. Ele, em 2005 eu casei e ele foi meu padrinho de, de honra ah, de casamento, que maneiro. Ele, foi a, ele e a esposa dele foi quem assinaram no livro do meu casamento. Que legal. Ah, que maneiro, é. e, assim, deve ter sido impactante para você não ter ele lá no casamento, mas assim, ter essa relação próxima, porque foi um cara que acabou mudando a sua trajetória. Na verdade o sentimento para mim foi de gratidão, né, porque assim, eu, como eu falei, Deus coloca sempre pessoas nas nossas vidas, né, e ele foi uma pessoa que Deus colocou. E eu acho que a melhor forma que eu podia honrar ele diante de todos os amigos, as pessoas que estavam ali no, no meu casamento, é pedir para que ele assinasse no meu livro de, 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 do casamento, né? Então, ele e a esposa dele. Então, assim, eu sou muito grato a ele, né? A gente não pode esquecer de quem nos ajudou. Mas é, esse né? início lá no Paraná, você depois passou por outros clubes, porque, assim, você foi estourar mesmo futebol nacional anos depois no próprio Paraná? Mas até chegar lá, teve também passar alguns clubinhos também, né? Passei, eu sempre brinco, né? Que no, <laughs> eu, eu, eu dificilmente fico gripado, né? Porque eu passei na vitamina C, vitamina D, tipo <laughs> time de série C, tudo. A gente na, na linguagem do futebol fala uhum. que é algumas vitaminas, né? Então eu passei por alguns clubes, realmente, até chegar nos, nos, nos clubes maiores, né? Clubes que eu joguei três, quatro meses e depois eu ia para outro clube. Na verdade, eu digo que começou a mudar realmente depois que eu joguei o Campeonato Goiano, né? Pelo Jataiense, que foi um clube do inter... é um clube do interior de... de Goiás. E a gente chegou até a semifinal, fazendo uma baita de uma campanha. E aí perdemos no... nos pênaltis para o Vila Nova. E aí eu fiquei na seleção do campeonato. E daí uh, o treinador era Pinho, que trabalha muito no, no estado de São Paulo. É aquele é jogador do Botafogo não? Não, não. Ah. Eu já é uma pessoa já. Aham. E aí ele, ele, junto com o pessoal do São Caetano, me indicou. E aí eu fui contratado pelo São Caetano em 2004, onde pela primeira vez eu tinha a, aparecido numa partida para o cenário nacional do brasileiro né, contra o São Paulo. E a minha avó, que já é falecida, mas ela sempre falava, olha, um dia eu vou te ver na televisão. <laughs> e ela faleceu nesse ano, mas ela me viu no jogo da na, oh, na, na televisão. Então foi algo que, que marcou muito a minha vida. Demais. Antes gente continua o nosso papo, ah. só pedindo aqui o auxílio luxuoso da nossa produção. Opa! Já já a gente fala onde é que a gente está, porque a gente tem uma parceria, bora. Você tá falando aí de vitamina? Deu fome, cara. <laughs> deu fome, eu não consigo. E olha o que tem aí oh. pra gente, São rocha. Passa pra cá para mostrar. Claro. Vou pegar aqui. Pecado é não comer, ó. Pecado é não comer isso mesmo. Passa... Eu gostei da, da caixinha do amarelo. É. Pede então... para colocar na tela, por favor, produção. Então. Que a gente tá aqui, ó, avô, vou, vou olhar aqui. Aí. A Sagrado Salgaderia. Nada melhor do que o Borges, é, religioso, tá está aqui com a, aqui a gente. Aí tem que cortar aqui o papelzinho. O é, cara falando isso. em comida, você me fez lembrar de um amigo meu que está assistindo aqui, o Rafael Marques. Ah, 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 já veio aqui. Ah. Se o Rafa tá aqui agora, não sobra nada. Não é, não? Que <laughs> é isso? Oh, a Sagrada Caraca. Salgaderia. Vai colocar, vai tá passando aí na tela um QR Code. Porra. Tem o um Instagram, tem o um número. Que beleza, você é? aponta aí pro QR Code e você encontra tudo da, sal, da Sagrada Salgaderia, que oferece os melhores salgados, doces, tortas e kit festa da região do Recreio, dos Bandeirantes, Barra, Jacarepaguá e adjacência. Isso é muita dúvida. E tá quentinho, Boss Se você quiser, pode até pegar um aqui. Quero, cara. Porque sabe por que tá quentinho ainda? Porque ah. eles fitam tudo na hora, Emerson Rocha. Bom. É na hora. E ó, já tem gente cobrando os salgados, é, tem sabe um por quê? Que eu acabei de receber mensagem de Rafael Martins. Ai, tá vendo? Que falou por... que já tem uns salgadinhos, porque, porque ele te falou assim, ó, fiz o meio hum. de campo tomando uns salgadinhos aqui para casa, ó, tem uns enrolados. Que coisa linda, hein? Que coisa linda. Espetáculo. Ah, é pecado é eu não comer, hein, né, Emerson uhum. Rocha? Não, não posso nem falar. É, vamos lá, <laughs> o número de telefone da, salg da Sagrado Salgaderia para vocês hum. é 21 982354566. Vou repetir mais uma Isso, vez, devagar, hein? Deixa devagar, vai lá. 21 tá no QR Code, tá na tela, mas não custa nada repetir. Sim. Arroba Sagrado Salgaderia no Instagram o também. Boy, acho que foi atacante, o pessoal gostava de pegar no teu joelho aqui, ó. Come o ah, um joelhinho aí também. Ai, eu tô <laughs> <dando risos> aqui, só tava esperando você oferecer. <risos> <risos> ai, Merson Rocha, toca o papo aí que eu vou, vou amassar um joelhinho aqui também. Logo agora? Ah, não tem jeito. <laughs> Mas, pô, bacana o Sagrado, hein? Agradecendo a galera de, demais. O Fábio da Sagrado Salgaderia fortaleceu a gente. A logo é bonita pra caramba. Muito bonita. Peça. E se você pedir, claro, marca Sagrado Salgaderia. Mas marca também o Fora do Jogo Teste nas redes sociais. É. E é bom, galera, se inscrever aqui no canal. para você que ainda isso. não é inscrito, faz o seguinte: se inscreve aqui no canal. Tem um botãozinho aqui embaixo. Inscreva-se no canal. Acione o sininho das notificações. Sem assim, sempre que a gente subir um vídeo, você vai ser informado. Claro, deixa o like nesse vídeo que é importante. E compartilha. só copiar o link, joga lá nos grupos de WhatsApp, Telegram. Faça igual o Avisei para todo mundo. Já tem todo mundo que tá aqui no chat também participando dos nossos grupos de WhatsApp, de Telegram. Avisa para todo mundo que o Fora do Jogo já está no ar com o atacante, ex-atacante Borges. Que eu quero saber dele, por que ele não jogou no Rio de Janeiro. Mas daqui a pouco a gente vai falar é, sobre de... Daqui a pouco a gente já fala sobre boa. isso. Ele está falando aí sobre a questão de jogar em clubes menores. Eu fiquei curioso, bosta. Hum. Porque, assim, não é uma rotina fácil, né, cara? Imagino que, sei lá, isso daí tem, tem uns 15, 20 anos atrás, fosse talvez até mais difícil, porque não tinha essa coisa de internet, de filmar gol, botar toda hora, de aparecer. Então, se, assim, como é que você planejou, ou foi, assim, na sua carreira? Você jogou no. tô pegando aqui os nomes para não esquecer, nem confundir, que é importante, hum. né, minha sonora? Você jogou no. Arapongas, no Inter de Bebedouro, no Jataiense. Então como é que foi jogar nesses clubes de menor expressão e ter fé que ia dar, tipo assim, que ia virar um atacante de primeira prateleira nacional? Bom, primeiro que, como eu falei no início, né? Eu sempre fui um cara que tive muita fé. né? E assim, eu confesso que eu tinha um sonho de jogar em, em, em clubes grandes, mas eu, eu procurava fazer o meu melhor no momento que eu tava vivendo, entendeu? Uhum. Eu, eu sempre fui um cara que me cobrei muito. Então, eu, eu sempre fui um, fui um cara que, devido ao meu histórico já desde, desde pequeno, da minha infância, eu sempre brincava que se Deus me desse uma oportunidade de ser jogador, ainda que eu tivesse que comer um pão por dia, eu não voltaria. E né? eu tive exemplos na minha vida, no meu bairro, de jogadores que não conseguiram vingar porque voltaram, porque desistiram. Uhum. Então, já saí determinado, independente de onde eu estava, de qualquer circunstância, eu queria fazer o meu melhor. E, e quando você esse, você foca em fazer o seu melhor, eu acho que sempre tem alguém vendo, seja na, na Série A, seja na Série B, na Série C, na Série D, se compromete a fazer o seu melhor, faça a tua parte, que o resto, as coisas vão acontecer. Isso aí. Então, assim, eu me dedicava nos meus treinamentos, eu não olhava onde eu estava, mas eu falava, vou fazer o meu melhor. E aí, de uma hora para outra, você tá jogando, o time tá tomando 3x1, você vai lá faz um gol, daqui a pouco faz outro gol, e assim foi. É o treinador que gostou de você aqui, que já comentou com um empresário ou com o um treinador e aí uhum. você vai subindo, né? Bacana. Agora, chegou... Eu não tô ao prestando São... atenção, tá? Só porque eu tô organizando tô melhor a mesa, porque é. tá bonito demais. Você aí, você... Comendo, aí você chega ao São Caetano, 2004, não é isso? São Caetano, do Murici já era? Não? Do Murici Ramalho. Uhum. E como é que foi isso lá? Chegar no São Caetano, um time que já tinha sido vice-campeão brasileiro duas vezes, vice-campeão da Libertadores. Para mim foi uma... Foi algo assim espetacular, né? Porque assim... Até então eu vim jogando em clubes que eu não tinha uma visibilidade nacional, né? Uhum. E aí você, quando eu cheguei no São Caetano, eu nunca vou me esquecer. Pô, primeiro dia que eu chego lá, eu vejo o Fábio Baiano, né? Eu vejo o Mineiro. O Gilberto tava nesse Gilberto, Anderson Lima, uhum. Silvio Luiz, Dininho, Serginho, Marcelo Matos. Era, era uma galera. Fabrício Carvalho, uhum. Varley, Euler. Caramba! Sabe? Então, quando eu chego, eu vejo aqueles caras, eu falo, pô, aqui para jogar vai ser muito difícil. <laughs> Mas, assim, as coisas aconteceram muito rápido, porque eu lembro que, que eu, eu conheci o Murici Ramalho, né? E treinamos a primeira semana e na segunda semana o Murici chegou e falou assim: Garoto, você tá onde? A gente sempre brinca no futebol quando o Murici fala assim, garoto, é porque você ainda não tá com moral, daqui a pouco ele vai, né? Aí ele falou você Garoto, você tá onde? Eu falei: Eu tô no, morando num no, no hotel ali, tudo ali, ó. Você fez o um treino muito bom, vá, vá, vá na diretoria que você vai pegar a roupa e você vai concentrar. Então, assim, com duas semanas eu já estava já no bolo. Uhum. E aí tinha... o ataque era Eulé né, e, e Fabrício Carvalho, e aí tinha o Varley, tinha Fábio Reis, que foi um atacante contratado pelo Santo André, com três anos de contrato, e eu era que tinha um jogador com quatro meses de contrato. Caramba. Então, assim, eu já estava no bolo, então os jogadores que tinham mais tempo de contrato que eu já estava de fora. E aí, na terceira semana, eu já estava jogando. Joguei o primeiro jogo contra o Paraná Clube. Logo contra o Paraná? Foi. O, o Euler o estava Eule, é, suspenso, o Vallei machucou e jogou eu. Então, assim, o Muricy foi um cara que me ajudou muito. Mas logo depois o Muricy saiu. Uhum. E aí, quando o Muricy saiu, eles me chamaram. Eu lembro que, que o direito na época era Batata, que já é falecida, e tinha o, o presidente, que era o Nairo. E ele falou assim, olha, você desenvolveu muito rápido aqui. Quanto você... você, você precisa para você continuar no clube. Cara, eu lembro, nunca esqueço, falei assim, por me paga 7 mil reais que eu fico aqui três anos. <laughs> Os caras não quiseram me contratar, cara. Caramba. Os caras falaram, ó, oh, não tem como ficar, tal, é muito para gente. E aí eu fui embora, fui para o Sandu. Até encontrei, anos depois, o Gilberto, o Anderson Lima, vejo uhum. sempre, a gente sempre conversa. Uhum. Ele falou, cara, você foi um dos, um dos maiores investimentos que tinha na minha mão e eu não aproveitei. Verdade. Aí eu tive que dar uma volta, fui pro São Caetano. Do São Caetano eu fui, na verdade, pro Paysandu, aí tive uma sequência de lesões, não consegui jogar. Aí no outro ano sobrou para mim uma União São João de Araras, que era o Paulistão. Uhum. Que aí minha vida realmente mudou, né? Porque depois que você vem pro. sair de baixo, aí você joga no São Do Caetano. Em São Caetano você foi campeão paulista já naquele né, ano, ou não? Não, eu tinha jogado estadual, eu cheguei ah, depois. Sim. Entendi. Né? E aí depois que você chega lá, que você vê esses jogadores de verdade, você começa a ter oportunidade. E aí não fica porque o clube não quis aumentar um pouco para segurar você, uhum. sendo que jogadores que nem concentravam ganhavam mais que eu, Cara. sabe? Aí eu vou para o sandu Quando eu chego no Paysandu eu começo jogando, mas aí eu tenho uma sequência sucessiva de lesões. Uhum. A gente quase caiu, mas não, não, não chegou a ser rebaixado no final. Mas quando acabou o campeonato, ó, você não conseguiu jogar porque você teve muitas lesões. Então você está livre no mercado. Uhum. Aí eu tive que ir para o União São João de Arara. Quando, quando o meu empresário, o Márcio Rivellino, me chamou, e falou assim, olha Borges, tá difícil conseguir um clube para você de Série A? É, vem para São Paulo que a gente vai conversar com você aqui. Explicar para você a real. Porque de repente tem pessoas que estão vendendo uma ilusão para você. que você precisa estar tá de perto. Uhum. Foi aí quando ele ligou para o presidente do União São João de Araras. Ele falou assim, pô cara, o, o jogador é interessante, mas teve muitas lesões. E a gente não tem o interesse de ficar com ele. Uhum. Aí, no meu empresário tinha um outro atleta que tinha vindo do Caxias, que era o Júnior. Que era a mina dos olhos, o presidente do União São João de Araras. Uhum. Aí ele falou assim, mas você quer o Júnior? Aí ele falou, quero o Júnior, então o Júnior só vai se você contratar o Borges. Foi de contrapeso? <laughs> Fui de contrapeso. Caramba. E aí, quando começou o campeonato, começou o campeonato. A, a pré-temporada, na verdade, não foi no campeonato, a pré-temporada, eu, com 10 dias, o treinador me chamou, Arnaldo Lira. Falou, onde você estava? <laughs> aí eu falei, ó, oh, professor, passei assim, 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 assim. Ele falou, cara, do jeito que você tá treinando, comigo você vai jogar. E aí eu joguei 16 jogos no Campeonato Paulista, fiz 10 gols, e aí abriu o mercado novamente para mim, né? Uhum. Então eu tinha a proposta do Santos, que era de oito meses, eu tinha do Figueirense, que era de um ano, e tinha do Paraná Clube, que era três anos. Aí você pensa comigo, o cara passou quatro, seis meses no clube, quatro <laughs> meses no outro e tal, né? Aí eu chego uma hora e falei assim: ó, eu vou, vou pro Paraná. Vou, vou o garantido, né? Eu vou pro, Bar pro Paraná. Três é. anos de contrato, se eu não mostrar em três anos, eu não mostro mais em lugar nenhum. <laughs> e aí no Paraná eu não fiquei, fiquei mais do que oito meses, cara. Só foi o brasileiro. E me tira uma dúvida, hum. Borges. Eu, a gente vai. Eu tô, eu tô com uma dúvida de futebol mesmo, tá? Perfeito. É porque normalmente a gente olha os centroavantes, são aqueles caras gigantescos. Já sei. Fora, <laughs> você é um cara alto, mas assim, não é aquele cara tem é um poste, aquela não. referência. Hum. Então como é que você fazia para jogar de centroavante? Numa época do futebol, talvez fosse ainda mais físico. Tipo. Que... Não tinha tanta câmera, então os zagueiros. Vou te falar, Ro... além. O Romário é meu tamanho, cara. <risos> <risos> pra é maior exemplo do que o baixola, né? É verdade. O baixinho, ele é. Eu acho que é mais questão de posicionamento, né? E você sabe que durante todos os clubes que eu passei, eu sempre escutava isso das pessoas. Cara, eu via você na televisão, achava que você era gigante, forte pra caramba uhum. tal. Eu falei, não, cara, é posicionamento. A questão maior pra mim, que eu procurei colocar na minha mente, é o seguinte: aonde é meu ponto mais forte? Eu vou procurar trabalhar nisso, é fazer o pivô, o girar, chutar o, com a direita, com a esquerda. E eu sempre trabalhei muito isso, força. Né? Eu, nos clubes que eu passei, a parte da minha, da minha musculatura sempre foi uma das mais fortes. Hum. Eu sempre gostei de malhar muito perna, braço, para ficar legal. Não, eu tô perguntando. Porque não é fácil você segurar aquele zagueiro alto, né, cara? Tem que ter a base, né? Tem que ter a base. <laughs> Se não tiver força, os caras atropelam, já são mais baixos, <laughs> Não, eu tô perguntando porque aqui no Brasil tem um preconceito de que o é um atacante tem que ser alto, não sei o quê se o pessoal não tentava te colocar pra ponta, né? Porque a gente vê muito isso na base acontecendo. É. Tem um monte de atacante na base que, ah, é um pouquinho mais baixo, mas assim, o cara é bom, é camisa 9, mas ele sobe profissional, ele não joga de 9. Ele joga de 10, joga de lado, mas de 9 mesmo ele não joga. Então, se já tentaram fazer isso contigo, você algum treinador que fala assim, não, você é ponta, não sei o quê, você chuta bem, mas joga aqui pelo lado. Assim, eu tinha uma característica diferente, tá? Quando jogava em outros clubes, até chegar no, no Paraná, se você for buscar o histórico, eu não ficava centralizado, né? Eu, eu fazia muito as diagonais, né? E vinha de trás. quem Mas jogava se fosse um sempre... segundo atacante. Isso, quem jogava de nove mesmo era o Reinaldo, que foi artilheiro do brasileiro, jogou no Atlético Mineiro, tudo, né? Uhum. E aí daí eu fui vendido para o Japão. Aí quando eu cheguei no Japão, eu trabalhei com o Jorge Santana. E é. aí o Santana falou comigo assim: olha, eu trabalhei com grandes é, atacantes na minha, na minha vida. E um deles é o Romário. Ele falou assim: ó, escuta o que eu tô te falando, que eu vou fazer você se tornar um grande atacante. E aí eu lembro que quando acabava os treinamentos no Japão, ele botava um, um, um tipo uma camisa pendurada no cantinho aqui, outra ali, e botava um cone no canto aqui no outro. Fazia muita finalização, uhum. fazia muito trabalho de posicionamento de atacante, tudo. Uhum. E aí eu fui artilheiro do campeonato lá no Japão com, com o Jorge Santana. Aí eu venho pro São Paulo, eu achei que ia ser tudo mil maravilha, né? Mas no São Paulo tinha Aloysio. <laughs> <laughs> Aloísio gigante, forte pra caramba. O que Aloysio cavava de, de falta pro Rogério bater era, era absurdo. É. E aí um clube totalmente montado, uhum. com uma estrutura, uma realidade totalmente diferente que eu vinha no Japão. Uhum. Até o período que eu precisei passar para me adaptar né, ao estilo de jogo do São Paulo, uhum. não foi fácil. Mas aí chegou um momento que eu não tava conseguindo jogar. Eu falei, cara, se eu não me reinventar aqui, eu vou ser mais um que vai passar no São Paulo aqui seis meses e o São Paulo vai mandar embora. Uhum. Embora eu tinha três anos de contrato, vai emprestar, vai se... Vai, vai sair fora de mim. Vai me mandar pra outro lugar. Aí eu tinha um treinamento que eu, eu, a gente fazia muito, né? Que era um campo reduzido, a bola não, não tinha lateral não tinha nada. E o pau quebrava. Quem não jogava no outro dia, cara, era um reduzido que era uma loucura. Hum. E aí tinha reaço com um o negão, né? Pô, forte pra caramba e, e dava cada trombada em mim. E eu falei, pô, comecei a trombar comigo, comecei a ganhar confiança. Uhum. E aí eu falei assim: eu só tem um jeito de jogar aqui. Eu vou olhar aqui, o Aloísio. Aí eu olhava a Luísa jogando, pivô, abrindo o braço para um lado, para o outro, cavando uhum. falta e o Rogério a mano, porque cavava falta na entrada da Pura, área, a Luís é, pegava e... É. Né? Aí eu comecei a treinar em cima disso, procurei uhum. melhorar nessa característica. No pivô, né? No pivô. Uhum. Só que eu tinha um, dif um diferencial. Se ela vem para eu girar para a esquerda, eu batia bem com a perna esquerda e para direita também. Então, uhum. além de eu conseguir proteger, eu finalizava para qualquer um dos lados. Uhum. E aí foi onde eu comecei a crescer, buscar meu espaço, tudo. E eu procurei... É, trazer isso para o resto da minha carreira. Agora, o que tem de bacana que a pergunta do João falou essa questão do, do, do porte físico assim e você é baiano e aí eu queria te perguntar sobre a questão da malandragem entre aspas no futebol se por exemplo você fez capoeira se isso Fiz. também ajudou você também nessa questão da mobilidade nessa questão de ser um pouco mais malandro flexível também é, é que essa a gente sabe que por exemplo que, que os jogadores <laughs> baianos têm essa questão da, da malemolência. se isso também ajudou também você nessa muito. questão muito na verdade quando antes de eu me tornar jogador de futebol profissional, e no período que eu passei de, de estar na Bahia sem, sem clube, sem oportunidade, eu joguei capoeira por 10 anos, né? Hum. Então, eu fui professor de capoeira na Bahia. Aí, ó. Então, as pessoas me perguntam, de onde vem aquela cambalhota, pô? Isso na Bahia é igual andar de bicicleta. <laughs> o cara que joga capoeira e não dá uma cambalhota, não é, é capoeirista, não, entendeu? Não é verdade. Então, me ajudou muito nessa flexibilidade, é, até para cair, saber como cair, é. né? Diante de uma, de, uma, de uma porrada ou cavar uma falta, a gente fica mais malandro <laughs> dentro de campo, né? Já tocou, tacava, tocava berimbau e tudo? Toquei, joguei 10 anos. Berimbau é instrumento, tá? É, berimbau é instrumento, claro. Pô, claro. É. <laughs> eu não sei o que é outra coisa. não, mas, sei, não. É, mas é bom deixar bem claro. É. <laughs> pra mim era só instrumento. Segue o bairro. Mas tinha uma comemoração que você fazia, né? Icônica, tinha a aquela da pirueta. Cambalhota, é, da é. É. O o Era Ronin difícil faz muito fazer aquilo, hein? Né? É, mas é como eu disse, né? É igual andar de bicicleta, cara. Depois que você aprendeu... <laughs> Não sei como é que tá hoje com 41, se dá pra arriscar, né? Já é. ensinou a molecada, não? não? Não, não. Rapaz, eu vou falar pra você uma coisa. O tempo vai passando, é. a gente vai ficando mais experiente, pensar mais nas <laughs> coisas. Eu olho pra trás e falo, pô, como é que eu fazia Faz essa eu... aí? <laughs> hoje eu não faria, né? Se eu não quero, pra mim, meu filho, se puder não. evitar, né? Imagina é as crianças é. dando cambalhota do sofá pro chão. Não, você sabe que esses dias a minha filha começou, ó pai, ó pai, e começou a se... Bota. Minha filha, Ih, o rapaz. pescoço! <laughs> a gente esquece que a gente já fez é. aquilo, né? Impressionante. Mas me tira uma dúvida, a gente adora falar de futebol e eu gosto do, do lado lúdico do futebol. Legal. Você tinha alguma superstição, alguma coisa assim? Gostava de jogar com aquele número? Era? É, sim. Tinha essa coisa da comemoração, antes do jogo tinha um hábito específico, sei lá, botar a tadura primeiro o pé direito. Como é que era? Não, a gente a gente tinha aquele negócio de entrar com o pé direito na frente. Até hoje você vê que os caras vão entrar <laughs> os caras com o pé direito. É. Como se isso fosse fazer alguma diferença, né? Assim, eu sempre gostei do número 9. Na verdade. A minha maior referência no futebol de atleta é o fenômeno. Para mim foi o melhor nove que existiu. Eu sou fã demais do Romário, mas eu, quando eu falo de futebol, eu não tenho como ver um atleta nos meus olhos fora Pelé melhor do que Ronaldo. Ronaldo para mim foi o completo. Então um cara que eu sempre olhei e falava assim, pô, se eu tivesse pelo menos um pouquinho do que ele tem, eu já estaria satisfeito. <laughs> então assim, eu sempre gostei do do, do número 9, sabe? E, e ao longo da minha carreira eu sempre gostei muito de música, então antes de qualquer é, jogo, a gente sai da concentração, entra no ônibus, eu botava uma música, escutava muito, eu gosto muito do Apocalipse 16. Uhum. Então eu escutava muito o pregador Lu cantando e parece que aquilo me estimulava mais. Eu conseguia entrar numa atmosfera de. sabe, de, de concentração, concentração. Uhum. que nada me abalava. Ainda quando eu escutava a música, eu falava: Não, eu vou entrar em campo, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Eu lembro quando eu já era contra o Corinthians, pô, tem um Chicão, tem um William, aqueles caras são fortes. Tem... Então já ia mentalizando o que eu ia fazer na hora do jogo, entendeu? Entendi. Legal isso. É maneiro saber desse chegou a encontrar o Ronaldo, fazer uma foto com ele? Joguei algum... contra ele, já, já é. encontrei ele. Também. Até, ele estava no Corinthians, ou no São Paulo, não. Não trocou? Rapaz, não tinha nem <laughs> tempo para pensar nisso. Aquela pressão de jogar em São Paulo, um Clássico. <laughs> Pô, aí o São Paulo perde do Corinthians, e vai lá pedir, os caras ainda enchem o saco. Você <laughs> chegou quase jogando no Corinthians, né? Quase, cara, quase. Por que não jogou? Na verdade, eu vou te explicar. Primeiro, por respeito à equipe que eu estava, que era o São Paulo. Eu tive, uhum. eu cumpri três anos de contrato com o São Paulo e hoje eu posso falar de uma forma mais transparente porque hoje eu estou lá de cá, né? É. Eu tive no final da minha, da, do meu período no São Paulo até um jantar com o um empresário do treinador do Corinthians que falou que o treinador contava comigo tudo. Quem era o treinador? Era o mano ah, então... na época, né? Que te levou para a seleção, né? Que me levou para a seleção é. e naquele período. Existiam algumas coisas, eu lembro que Wagner Lover tinha sido agredido na época pelo Palmeiras, a torcida, hum. tudo. E eu não achava legal sair do São Paulo direto pro Corinthians. Hum. Então por esse motivo, eu não fui pro Corinthians. Aí eu fui pro Grêmio. E aí depois que eu fui pro Grêmio, é... eu lembro que meu início foi espetacular. Eu tinha, foram 12 jogos, 12 gols. Foi assim. E nesse intervalo eu tive uma proposta para ir pro Catar. E aí o cara me ligou, a gente, ligou com o clube, tinha conversado e falou assim, olha, a gente quer o Bode. Eu falei, eu não vou. Porque meu sonho é jogar na seleção brasileira. E os caras me chamaram de louco. Até hoje minha mulher <laughs> brinca comigo, cara, você não foi, você podia ter tido uma outra... Um outro, uma outra carreira uhum. no exterior, né? Mas eu sempre fui um cara que eu nunca visei em primeiro lugar o financeiro. Uhum. Eu sempre visei os meus sonhos, os meus objetivos como atleta. Uhum. Então eu tinha um sonho de jogar na seleção brasileira. Aí eu fui pro Grêmio, na saída do Grêmio... Uh, eu tive a proposta do Atlético Paranaense, né? Uhum. Que o Grêmio queria, na verdade, que eu fosse pro Atlético Paranaense e o Murici me ligou. Quando o Muricy me ligou, falou: oh, Você quer vir pro Santos? Eu falei: Pô, Neymar voando baixo, Ganço, Elano, os caras voando na Libertadores. Murici, Ramalho. E Murici você já tinha trabalhado duas vezes, já no é. São Caetano e no São Paulo. Exatamente. Uhum. E aí tinha a proposta novamente do Corinthians. Só que pelo fato de já ter trabalhado no Murici, com o Muricy no São Caetano, uhum. eu optei para ir pro Santos. Eu lembro que eu tive, é, depois, num programa, a Mesa Redonda de São Paulo, e aí tava o Tite, né? Aí o Tite é. olhou para mim assim, olha nos meus olhos, você não quis trabalhar comigo no Corinthians, né? Aí eu falei, professor, não foi isso, é que eu já tinha trabalhado com o Muricy, o Muricy é. me ligou, tudo, e para mim, é como uma gratidão, eu fui trabalhar com ele. Mas assim, eu tenho o maior respeito pelo, pelo Corinthians, é uma outra grande é, equipe do, do futebol brasileiro, mas eu também tinha... Tinha uma gratidão por Murici por tudo hum. que eu tinha vivido já com ele, não só no São Caetano, mas também no São Paulo. E hoje, vendo o Tite na seleção brasileira, até lá época o Corinthians acabou <laughs> ganhando um monte de coisa. Você se arrepende de não ter ido, assim, de não ter trabalhado com ele? Cara, é, quando você fala assim, se você se arrepende, se você se arrepende de tantas coisas que você, é. que você acaba deixando de fazer, né? Uhum. Mas são escolhas. Sim. Né? Eu, eu não fui pro Corinthians, mas joguei o Mundial de Clubes, entendeu? Joguei Verdade. contra o Barcelona, joguei contra o Messi. Ah, perdeu de quatro, mas eu tive o privilégio de estar tá lá. Eu tenho uma, uma medalha de vice-campeão mundial. Jogou. <laughs> <sabe? risos> joguei. Então, é. assim. O Santos me proporcionou chegar à seleção brasileira. O Santos me proporcionou ser artilheiro do Campeonato Brasileiro. Então, assim. Teve coisas que eu, eu, eu poderia ter conquistado contra o clube, sim, mas também teve coisas que eu ganhei lá, entendeu? Bacana. Então, eu tô no grato, Sant cara. E no Santos você jogou do lado do Neymar, não é assim? Neymar. Não é uma troca qualquer também. Jogou é. naquele time do Santos, a Neymar, ganso. É, só tinha fera, né? É. Eu tinha uma fera. Você só jogou em time fera, a verdade é essa, né? Você jogou no Santos, não, do Neymar... Eu te peguei as vitaminas também no <laughs> <laughs> Não podemos esquecer, né, cara? Não, mas pera aí. Mas em nessa você jogou no São Caetano, que era o Super São Caetano. No Santos, no Neymar. No São Paulo, que foi... acabou sendo um tricampeão brasileiro, você ganhou dois dos três, né? Isso. Você jogou no Cruzeiro. No Grêmio. Grêmio no Grêmio não tinha, tinha o time massa, cara. O é. Grêmio tinha. Ó, além do Rafael, que é meu parceiro, vou fazer uma moralzinha <laughs> pro Rafael, né? Pô, tinha o Vitor, goleiro. Isso. Baita de um goleiro. Tinha o Souza, que hoje é comentarista. O Leandro. Leandro, Jonas, Fábio Rockenbach. Uhum. Então, assim, o time era muito bom também. E perguntando de parceiros no futebol, é. já que a gente tá falando de Boa. gente, teve um cara que você jogou, assim, pelo menos duas vezes deixa eu olhamos de cabeça. jogou com o Dagoberto no São Dagoberto jogou com ele no São Se eu não Paulo. Se não me engano, os quatro títulos brasileiros é. que você tem, ele, tem ele tá tamanho? junto, ele é. né? O Dagoberto é o maior vencedor de campeonato brasileiro é. né? São cinco e eu tenho quatro. Desses cinco dele, quatro tá do meu lado. <laughs> não tem nem como ele não fazer uma média comigo, né, pô? Não é possível. Não é possível, né? E como é que era essa parceria, cara? Fora de campo também rolava o um entrosamento, porque assim, vocês acabaram jogando juntos em diferentes fases da vida de vocês, né? Então, como é Sim, que era? na verdade a gente sempre teve um respeito um para com o outro. Eu sempre digo assim, ó, esse negócio que o cara fala assim, ó, eu tenho vários amigos. Não, o cara tem Parceiros, eu acho uhum. que amigos já é uma coisa mais reservada. Mais íntima, né? Eu sempre digo que tem muito a ver com as mulheres. Se uhum. as mulheres chegam a ter uma amizade maior, isso propicia você ter Verdade. uma amizade maior com, com o atleta. Eu, da Goberta, a gente sempre se deu muito bem. Quando o filho dele nasceu, eu estava no Santos, eu ia visitar ele, a uhum. minha esposa fala com a esposa dele até hoje, tudo. A gente sempre conversa muito, assim, pelas redes sociais. Ele tá jogando muito futebol, ele fala, pô, vamos montar uma dupla. Eu falei, ainda não tô nessa pegada tua. <laughs> mas tô treinando pra um dia a gente jogar junto. Mas, assim, a gente sempre conversa. Uhum. Mas assim, eu também tenho outras pessoas que foram muito mais amigos assim de até hoje, sabe? Ah, ah inclusive um tá aqui falando, te carregou nas costas lá no Grêmio. O Rafael acabou de mandar nos zapancião, eu carreguei ele nas costas. Carregou nas costas, que o cara acabava de treinar, ainda tinha que comer. Duas horas todo mundo indo no quarto, dormia, o cara comendo o tempo todo. Acabava voltando, tinha que ir pra casa, ele queria ficar na musculação. O Rafael é tarado pra treinar até hoje, né, uhum. O Rafael corre 5km em 19 uhum. minutos, pô. Parece que é maluco, ele vai fazer maratona. Agora, e eu como que... é que era? É. E como é que é isso, assim? Ele fala que te trouxe para morar no Rio, né? É. é verdade, isso? cara? Assim, eu, eu sou de Salvador, como eu falei, né? É. Uhum. E, e você ele... nunca jogou no Rio, então eu nunca Explica... joguei no Rio. Explica como é que você tá morando aqui em 2014? Eu, eu tive aqui, eu joguei com o Rafael no, no Grêmio em 2010, né? Uhum. Em 2011. E ele sempre brincava muito, pô, vamos pro Rio e tal. E aí 2014, eu tive aqui, olhei. Alguns, alguns até investimentos aqui naquela época uhum. e não deu certo e eu vim morar aqui e aí eu fui para Encerrei a carreira fui para Bahia e eu sempre a gente Rafael sempre desde que eu parei na verdade desde quando eu jogava foi uma das pessoas que a gente sempre teve mais contato não só o Rafael como o Hugo né uhum. e há três anos atrás já já vinha amadurecendo essa ideia de, de querer voltar um, mais para o centro do país de viver uma experiência diferente tudo e o Rafael vem pro Rio, vem pro Rio, vem pro Rio, vem pro Rio. Aí minha esposa também tem as amigas dela também que moram aqui. Além da esposa do Rafael, tem outras amigas, né? Uhum. E aí ela, eu falei: "Amor, a gente tá aqui na Bahia, mas eu quero sair um pouquinho agora. Eu quero voltar para São Paulo. Minha ideia é São Paulo. Pela minha história, pelos clubes que eu passei, se uhum. eu quiser fazer alguma coisa no meio do futebol, eu falei para ela: "Ó, oh, eu quero ir para São Paulo. E aí, nisso, ela conversando com as amigas dela, ela falou: Mas amor, eu nunca morei no Rio, eu sempre quis <laughs> morar no Rio, tenho minhas amigas e tal, você nunca jogou no Rio. Aí eu falei: Vamos fazer o seguinte, vamos pro Rio. Então a gente, a gente comprou a passagem, é, era pra ficar aqui quatro dias no Rio de Janeiro, hum. e daqui eu já ia direto para São Paulo. Falei, a gente vai definir qual, foi o, qual, qual vai ser o lugar. Uhum. Cara, aí o Rafael vai me buscar no aeroporto. Aí me passa Copacabana, tal, tá, tal, tá, <laughs> lugares. Fez direitinho. Pô, bem, bem inteligente. <laughs> me levou pelos lugares bonitos da, uhum. Né? Uhum. do Rio de Janeiro, tal. Entrou aqui na Vindas América. A gente conheceu, rodamos pra ver algumas casas. Hum. Nisso, a esposa do Rafael com a esposa do Hugo já levou a minha esposa pra conhecer uma escola. Hum. E aí chegou na escola, os meninos já fez uma prova. <laughs> e aí minha morena chegou diferente com um sorriso lá. Já era. Falei, perdi. Perdeu. Véio. Já foi. Caiu na marcação. Cai. Aí a gente ficou aqui hoje. É, mês que vem, né? Na, vou fazer já um ano que, hum. que eu tô morando no Rio de Janeiro, tô muito feliz. E... E é sempre bom também, na verdade, estar perto de pessoas agradáveis, verdade. pessoas que te tratam bem, que te respeitam, que sabem como você é, né? Então, estou muito eu, feliz. Eu quero falar muito sobre a passagem no Japão, mas parece que teve uma proposta do Rio de Janeiro que quase te trouxe aqui para Rio você não tá foi? está sabendo de tudo, hein? Caraca, <laughs> verdade. Essa é uma curiosidade que todo mundo tem, porque é, normalmente os caras saem em São Paulo, no para Rio e, e, o, e o curioso é que você conversa com torcedores aqui do Rio de Janeiro, independente desse time que te fez a proposta, mas todos eles, pô, tipo, o Borges encaixaria muito bem no Botafogo, no o Vasco, Borges no Flamengo. O Borges a vaga no meu time é, tranquilamente. E aí, o que aconteceu e quem foi eu, esse time eu, aí? eu vou te explicar, eu tive a proposta de todos. É mesmo? É. Agora, eu, só, eu quero que o torcedor entenda hum. é, o meu motivo, tá? Uh -huh. é, antes de chegar no Japão. Não, vamos chegar no Japão primeiro. Uh -huh. Quando eu estava no, no Japão, o João Paulo Jesus, que era vice-presidente de São Paulo, já tinha me ligado junto com o Milton Cruz. Uh -huh. E tinha um Murici que queria me trazer de volta para São Paulo. De volta, não, perdão, que queria me levar para São Paulo. Uh -huh. E aí o Branco era gerente de futebol, se do não flume... me falha a memória, do Isso. Fluminense. Isso. E aí, o Fluminense é, fez uma prova. Qual proposta? ano foi isso aí? 2006. Aham. Uhum. 2006. Não. Uh, dois, é, 2006. Para é, mim em 2007. O Fluminense tinha sido campeão da Copa do Brasil e ia disputar a Libertadores, isso, E, e o, o São Paulo tinha sido vice-campeão da Libertadores, uhum. né? E estava na liderança do brasileiro. Isso uhum. foi no meio do ano de, de 2006. Uhum. É, o São Paulo é tricampeão: 2006, isso. 2007 e 2008. Isso. O Fluminense é campeão da Copa do Brasil em 2007. Ele é, joga então a Libertadores. É que ele, em ele falou 2008. 2007, eu pensei que isso, é, é verdade. E, eu confesso que a proposta financeira do Fluminense era muito melhor do que a proposta do. São Paulo, era quase o dobro. Caramba. Só que assim, novamente, aquela ideia de, de voltar a trabalhar com o Murici, uhum. né? Eu optei para ir pro São Paulo. E o Thiago Neves veio, que tava no mesmo clube que eu no Japão. Isso. E eu lembro que eu, na, na época o Branco até falou comigo: Pô, mas o São Paulo já ganhou o brasileiro de 2006, não vai ganhar de novo. Isso não acontece no futebol. Sempre um time ganha um ano e aí vai rodando. Ele queria a... trazer a dupla, né? Vem pra cá, cara. Eu falei, pô, já dei minha palavra pro Murici. E aí eu lembro que ele até ficou naquela época, coisa de futebol, né? Uhum. É, meio triste porque eu não vim pro Fluminense e fui pro São Paulo e acabou ganhando depois, né? 2007 <laughs> e 2008. Pra você ver, são escolhas. É verdade. São escolhas, né? Uhum. E assim, eu fui muito feliz, fui bicampeão brasileiro. E também assim, o São Paulo já era um sonho de criança, né? Eu, eu sou de Salvador, eu torcia pro Bahia, né? e São Paulo, né, e geralmente na Bahia quem torce por Vitória torce por Flamengo, então assim, eu tinha esse sonho de jogar no São Paulo, uhum. e aí nesse ano, 2006, eu falei assim, cara, eu quero ir, quero ir, quero ir, e já para jogar em 2006, no meio do ano, e o presidente falou assim, não vou te liberar, aí eu chego pro intérprete e falo, eu quero uma reunião com o presidente, aí o intérprete, não, mas tem que agendar com o presidente, Borges. não pode fazer isso, eu falei, eu quero ir, com Sim. Falar com o presidente. Ele me pega no carro e me leva. O presidente, o que, que foi? Agora, interessante, né? Eu tinha dado uma entrevista uma semana antes, dizendo que eu já estava adaptado, eu era artilheiro do campeonato, cara. Caraca. Quando o São Paulo me liga, eu falei, quero ir embora. <laughs> o presidente chegou <laughs> e falou assim, cara, mas você está tão bem aqui? Eu falei, presidente, eu mas tenho é São Paulo. <laughs> a chance de ir para o clube que eu sempre sonhei, de ir para seleção, até brinquei. E a minha mulher quer é ter filho do Brasil, <risos> caraca. <risos> Joguei a bronca para minha mulher, cara, naquela hora. Fiquei cego. Aí ele falou assim, cara, você não vai. A gente é. vai ficar com você até o final. Você ajuda a gente e, e quando chegar no final do ano a gente conversa. Eu falei, presidente, minha mala tá pronta. Ele falou, você não vai. E aí eu fiquei muito chateado, mas uhum. cumpri meu contrato até, o, até dezembro. Eu tinha mais dois anos ainda, mas eu falei, presidente, ano que vem eu não volto. Aí o São Paulo me contratou uhum. e eu fui, assinei três anos com o São Paulo e fui para São Paulo. E como é que foi essa história? Assim, você tinha dois anos lá. E como é que foi pro São Paulo te esperar? Você não ficou com medo do São Paulo arrumar outro atacante Cara, e acabar de não dar certo? É uma coisa que, que acontecia, porque o São Paulo era o time do momento. Sim. Né? O São Paulo vinha, veio de 2005 é, campeão mundial, né? Uhum. 2006 vice-campeão da Libertadores. E campeão brasileiro. E campeão brasileiro. Então eu perdi a chance de ser penta, né? <laughs> é, foi, veio o Miranda, era eu e o Miranda. O Miranda veio e eu não fui, não fui liberado pelo clube japonês. Miranda veio do Sochô da França. Aí em 2007, no, acabou o campeonato, eles voltaram com o desejo de me contratar. E aí eu voltei, fui para São Paulo, não fui para o Fluminense, que foi onde aconteceu essa, essa situação. E depois disso, no São Paulo, teve interesse do Flamengo, teve do, do Fluminense de novo, teve do Vasco, do Botafogo. Só que assim, você vai entender o meu raciocínio. Naquela época, o futebol carioca era muito desorganizado. Hum. Você trocar um clube naquela época, um Santos, um São Paulo, um Palmeiras, um Corinthians... Por qualquer clube do Rio era meio que arriscado. Por quê? O que que passava lá para São Paulo? Ah, o Flamengo não está ganhando, os times não estão ganhando, os caras invadiram, quebraram o centro de treinamento, ameaçaram o jogador, ah, o tal clube não paga em dia, tal jogador entrou com uma ação na justiça. E eu não tinha isso em São Paulo. Sabe, você, você jogar naquela época no Santos, no São Paulo, no Corinthians, era certeza que você ia receber. Então eu tinha aquela tranquilidade de além de estar tá brigando por títulos, eu tinha segurança de trabalho e que ninguém invadia para me bater. Então, foi uma das coisas que aconteceu para que eu não viesse naquela época para cá. É. Diferente de como o futebol está se estruturando hoje. Embora, né, ainda tem algumas pessoas que, como aconteceu no Botafogo, uma cena Isso. lamentável, né. Eu não, sei, eu não consigo entender até hoje no futebol como os caras conseguem entrar no, no centro de treinamento do clube, como os caras conseguem chegar dentro de uma fisioterapia, os caras fazendo tratamento para recuperar e ter essa liberdade como se eles pudessem fazer o que eles querem. Então, assim, realmente é algo lamentável para o futebol. Eu, eu acho que isso tem que acabar. né? Eu até brinco com meus amigos, é. graças a Deus que eu parei de jogar, <laughs> que eu estou do lado de cá hoje, que eu consigo ter uma vida mais tranquila, porque é. hoje o jogador de futebol, ou ele é ídolo ou ele é bandido. Verdade. Ele não tem mais. Ainda tinha um pouquinho de vida na época que eu jogava, mas hoje o cara não tem mais. né? Então é muito complicado. Você joga no Flamengo, hoje você perde agora, se foi eliminado, né? perdendo pro, pro Atlético Mineiro e toma outra porrada na Copa do. No, no brasileiro, ninguém mais presta. Né? Uhum. Hoje as pessoas estão mais, mais sem paciência, mais estressadas, sei lá. Verdade. O, o limite hoje não existe mais no futebol. Né? Não, esse, é esse próprio caso do Botafogo é, é, é curioso, né? Porque acontece o que aconteceu com você, foi relator, e no fim de semana os caras fazem uma virada espetacular para Cima Internacional. Até pensei assim, pô, a torcida vai de novo. Desculpa, desculpa. E ninguém pediu desculpa. Não, é interessante né? assim eu Pela minha experiência que eu, que eu vivi dentro do futebol, eu posso falar um, com uma certa propriedade. Hum. A questão do Botafogo, não adianta o torcedor achar que o Botafogo vai pegar agora e vai ser campeão brasileiro. Que seja, possa ser que isso aconteça, pode. Existem coisas inexplicáveis dentro do futebol. Uhum. Só que o Botafogo hoje vive um momento diferente. O Botafogo vive um momento de, de encontrar um elenco, de, de formar uma estrutura, né? sabe, de criar uma base para o ano que vem vir mais forte. Eu vejo dessa forma. Uhum. Então o torcedor tem que entender o quê? Está sendo montado um time, os jogadores estão chegando com contratos longos para ano que vem vir mais forte. Uhum. Então não adianta querer achar agora que os caras vão pegar e ganhar de todo mundo. Existem times que estão mais preparados hoje. Você pega o próprio Flamengo, para mim, que tem um dos melhores, melhores elencos do Brasil. Você pega o Palmeiras, que está muito na frente em estrutura e acostumado com conquistas, uhum. um padrão. Sofreu também anteriormente. Uhum. Então você tem que ter paciência. Não adianta ser tão, tão radical assim, sabe? Eu acho que as pessoas estão trazendo muitos problemas do que vem acontecendo no dia a dia: Covid, perca de parente, uh, desemprego, uhum. sabe? Situação política no Brasil, que está meio loucura, uhum. sabe? Algumas coisas que vem acontecendo. Então, a pessoa acaba ficando sem paciência. E aí traz tudo para dentro do futebol. Perfeito. Só registrar que a galera do chat Opa. rapidinho, Merson Rocha. O Sim. Douglas Silveira diz assim: o Berlito Borges, sempre quis muito ver esse cara vestindo a camisa do Vasco. Tá vendo? Fazia muitos gols, já fez alguns contra o Vasco. <laughs> aí o Rodrigo Mandarini, ó, para ver que a gente não tá mentindo, Rodrigo Mandarino fala assim: excelente personagem. Como dito aí, cabia com uma luva em qualquer time. No meu Mengão, eu queria muito. Opa. E agora eu tô conhecendo a pessoa, que cara humilde e gente boa. boa o obrigado. Vinícius Melo Ferreira fala assim: boa tarde, turma. O problema do Borges é que ele gostava de fazer gol no Vasco. Você tinha alguma? Já que o pessoal tá falando, eu não vou deixar de perguntar. Você tinha algum time que você fala assim, pô, você gosta de meter gol mesmo, assim? Cara, Flamengo e Vasco. Algum era... time que você <laughs> sorte? Flamengo e Vasco. Aí o cara, o cara, até, o cara até brincou comigo esse eu saindo da academia e falou assim: pô, é, toda vez que eu, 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 eu vejo futebol Flamengo e Santos e eu encontro você, eu lembro daquele momento. Eu falei: é, lembra, né? Beleza, foi bom pra canal pro Flamengo. Ele é, metemos cinco. Eu falei, mas eu fiz dois. Aí o cara pegou e falou assim: ó, ah, mas perdeu. Eu falei, perdi, mas o Flamengo foi muito vítima minha também. Aí ele falou, como assim? Eu falei, você lembra o 4x2 no Maracanã, São Paulo e o Flamengo estavam lotados? Você é. lembra? Flamengo Cruzeiro. Aí o cara vai, sabe? Aquela é, coisa de torcedor. Aquele 5x4 foi demais. Tô para aproveitar o Rodrigo, que tá aqui no é, chat esse, também. Isso é importante, Esse falar. jogo foi, foi inesquecível, né? não só pela questão, da... lógico, você brincou aí com essa questão que vocês perderam o jogo, mas o jogo em si, o, o Santos teve aquele jogo na mão. Acabou desperdiçando. O um né? Ronaldinho contra o Neymar, né? É. Cara, foi uma das vitórias, assim, do Flamengo espetaculares e pra gente foi uma das derrotas mais sofridas, assim, sabe? <laughs> Porque a gente, a gente começou muito bem o jogo e eu lembro que quando eu fiz o, o, o gol, né, a gente chega voltando para pro meio de campo, o Renato Abreu junto com o Ronaldinho Gaúcho fala assim: ó, vamos fechar a casinha, senão a gente vai tomar uma goleada histórica. Caramba. E aí, de uma hora pra outra, o jogo mudou. E aí, quando, os caras fizeram gol, e aí depois teve o pênalti, né? E o Muricy grita do banco Borges, que naquela época eu era o batedor de pênalti, né? Tinha revezado entre eu, o, o Elano e o Neymar. E o Muricy grita, eu já tinha feito o gol no jogo, Borges bate, aí o Elano falou: Não, eu vou bater. Pô, Elano com nome, carreira, uh -huh. sabe, um excelente batedor. E o Elano foi quando bateu o pênalti, ele bateu o pênalti e cavou, o Felipe fez aquela graça, cara. E aí, de uma hora para outra, o Ronaldinho. Ali foi a mudança do jogo? Eu acho que sim. Porque se a gente faz aquele gol, a gente mata o jogo. Se não, não, Você não, não tinha... me engano, seria 4x1 ou 4x1? Seria 3... 4, é. 4x1. É. Matava. E, e, e aquele pênalti perdido, os caras ganharam fôlego. Até a gente sentiu, porque assim, da forma que foi: pô, se ele dá uma porrada, a bola vai para fora, bate na trave, uhum. o Felipe faz uma baita na defesa, mas da forma que ele, que ele cavou. E o Felipe saiu fazendo embaixadinha. Eu acho que os caras cresceram muito ali. Uhum. Sabe? Então, assim, foi um, realmente um jogo histórico. Eu, eu de, desde de que parei, eu não vi outro jogo igual. né? Pelos talentos individuais também que estavam uhum. ali dentro de campo. Mas realmente foi uma grande partida. Ganhou o torcedor, né? E, é. e no Vestiário, quando vocês chegaram, Ai. como é que foi? Vocês saíram assim, pô, uma Foi um jogo histórico. Vocês tinham a dimensão cara, de e... como é que foi aquele jogo? Um assim, sentimento de nervoso. <laughs> eu, eu só escutei, Eu fui subir nas casas, só escutei. Palavrões pra mim, mundo, de... Caixa de gay, indo pra um lado e pro outro. Pô, perdemos um jogo desse, caraca. que Morici, Morici não é aquele amorzinho todo, não, né? Vai tomar, no... vocês estão de. Ah, meu Deus do céu. Rapaz, o que a gente escutou de coisa naquele dia. E aí ela não pediu desculpa, tudo, coisa que acontece também, porque assim, uhum. se ele faz o gol também, seria um baita de um golaço, né? É. Mas assim, são coisas que acontecem. Foi ruim para o Santos, bom pro Flamengo. E por falar em golaços, nesse jogo tem aquela falta do Ronaldinho por baixo da barreira Sim. e tem o gol Puscas do, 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 do Neymar, né? Você participa daquele lance ou não lembro Cara, participo. É. Mas na é verdade eu, faz fiz o, eu fiz o simples, é uma coisa que já era a especialidade da casa, né? <laughs> Neymar vem do lado esquerdo do nosso ataque, ele, ele dribla ali, não lembro agora se era o... Não, não, lembro, não consigo lembrar quem estava do lateral direito naquele jogo. E aí, ele, ele vem driblando e ele já tinha aquela jogada que era ensaiada nossa. O Maurício sempre falava que quando o Neymar, o Elano, o Ganso estivesse com a bola na, no seu domínio, ele me procurasse, tocasse e aproximasse. Uhum. Então já era uma, uma, uma jogada, ensaiada nossa. Neymar, quando consegue achar o espaço, ele toca a bola para mim, eu faço o pivô e devolvo para ele. E aí, ele faz uma jogada assim que até hoje eu não sei nem explicar aquilo que ele fez, é, é coisa de é extraterrestre. Irmão. Uhum. O drible que ele deu no, no Angelim é, é inexplicável. É. Ah, se você vê a reação na hora do gol, que eu chego pra ele, eu saio empurrando ele e falo, você é louco, o que você que fez? <laughs> Porque assim, eu nunca vi algo daquilo na minha vida. Uh -huh. Ele passou pé de um jeito na bola e. Ana, oh, o Angelinho tá procurando até hoje. <laughs> então, assim, foi um gol assim, espetacular que ele ganhou o prêmio, né? De Isso, de busca, é. né? Mas assim, nem eu... mais é gênio, cara. E comenta pra você. Depois de, sei lá, já tem 10 anos desse jogo, é o gol que sempre passa. Você tá ali naquele gol, você participou, você encostou na bola. É. Você pode falar que você deu assistência pra um gol de puxas cara. <laughs> é, é, eu sempre brinco que não foi um só, né? É que os caras sempre falam, né? Foi o, o Santos e Flamengo do Neymar... Contra o Ronaldinho. Contra o Ronaldinho. Mas não tinha só Neymar e Ronaldinho, né? A gente é. tinha o um Elano, que é um jogador de... Uhum. Que jogou Copa do Mundo, que tem uma carreira... Teve uma carreira maravilhosa na Europa, né? Uhum. Então, assim, é um cara que, que merece o um respeito, mas a gente, no Brasil... Tem sempre a mania de falar só do maior destaque individual é. e esquece o outros, né? um lado era você e o outro era David. David né? Dois caras que foram artilheiros uh -huh. no clubes que passaram. Uh -huh. Pô, tinha um ganso, que era um cara que eu sempre digo: ganso tem olho na nuca, né? É. Ele de costa. O Thiago consegue... Neves estava nesse jogo todo. O Thiago Soco. Neves, é. o baita dos jogadores. É, as eram boas. Ele acabou é. de falar do Angelinho, o do Durval, né? Durval, tinha... né? do Dracena, do era um Pederbate. De... Eram o... era dois timaços. Dois grandes Eram um Dois César, lateral esquerdo, cara. Era muito. Aroca! Aroca. A, A, eu tô já... Allan Kardec. Eu pergunto desse gol Caramba. específico que, pô, é um gol, né, cara? Assim, golaço, golaço. Mas cara. Talvez você jogou mais muito da carreira do Neymar. E você tá lá participando desse gol. É, até no, no início do ano é, fizeram uma matéria na assessoria de imprensa do Neymar falando sobre esse jogo, né? Hum. E sobre esse gol que ele ganhou o prêmio. E aí os caras me ligaram para falar. Eu até brinquei com minha esposa falei: Pô, já se passaram tantos anos, cara. <laughs> e assim, as pessoas ainda falam sobre isso. Porque assim, a gente que, que vivia ali dentro jogando, você não consegue ter noção, sabe, realmente do que, do que você tava vivendo ali. Uhum. Você fica tão concentrado sabendo que você tem que estar tá bem sempre, uhum. que no dia que você estiver mal você não presta. Que você deixa de dar atenção. Eu sempre fui muito concentrado naquilo e procurei não dar ouvido quando o cara falava, pô, você tá bem. Uhum. Porque eu sabia que o mesmo cara que tá falando que eu tô bem hoje, quando eu tiver mole, vai me meter a porrada. <laughs> então eu nunca me empolguei muito com elogios, entendeu? Uhum. Só que hoje que eu parei, que eu venho do lado de fora, pô. Porra... Agora, eu queria lembrar uma passagem também com o Flamengo, porque, por exemplo, você falou do negócio do 5x4, tem essa questão de gost, gostava de fazer gol no Flamengo, mas tem um jogo Paraná e Flamengo que é o jogo que você é praticamente contratado para o Japão, não é isso? Tem esse jogo? Tem. Rapaz. <laughs> é metado, cara. Tem mesmo. Tem Como mesmo. é que foi isso aí? Foi oh. no intervalo, não foi isso? Quem tá te falando essas coisas, cara? A produção aqui ah, é boa. Pô. Parabéns, viu? <laughs> Como diz o nosso bordão, a produção é de trabalho. Vocês estão é. de parabéns, cara. <laughs> na verdade, é, no intervalo do jogo, é, o Joel Santana. Foi aqui no Rio esse jogo? Não, foi no Paraná. Foi é. lá no, no estádio, lá na, no Pinheirão. Que o ah, Paraná então jogava, com certeza vocês né? golearam, porque o Paraná gostava de golear o Flamengo nesse jogo. Não, por incrível que pareça, a gente perdeu aquele jogo, eu acho é, que mesmo? de 1x0 em 2005. Aham. Foi um jogo equilibrado, mas o Flamengo fez um gol no final, ganhou de 1x0. Só que no intervalo o João Santana passa por mim e ele fala assim e aí como é que tá a sua situação? Eu falei não eu tenho três anos de contrato. Ele falou assim, oh, fique esperto naquele jeito dele, né? <laughs> fique esperto que eu vou levar você embora comigo. Aí e ele rapaz. foi o Japão e pediu minha contratação. Caramba. assim mesmo. <laughs> Aí eu falei, pô, será que ele tá me querendo meter um miguel em mim para tirar o foco <laughs> da partida, tal? Uhum. Mas realmente aconteceu isso. E como é que foi, cara? Que a gente adora receber jogador que é. jogou no Japão também. A gente já recebeu o Zinho, já recebeu uma galera que jogou lá. Legal. O próprio Bebeto. Bebeto. E como é que é morar no Japão? Como é que foi a sua experiência? O Donizete contou uma experiência completamente diferente da do Zinho, foi é. diferente da do Bebeto. Como é que foi a sua, experiência cara? Para mim, sensacional. Em vários aspectos, né? No lado familiar, eu tinha três meses de recém-casado. Eu com 25 anos e minha esposa com 20. Então, você sai do laço de família, principalmente para ela, que eu já vivia uhum. viajando, e vai para um lugar onde você não. Não tem ninguém. Ninguém, cara. Então, onde você chega lá, eu vi aquele desenho, Dragon Ball Z, aquelas coisas. Pô, eu chegava lá e vi o cara com o cabelo vermelho, a mulher com a roupa diferente, o jeito de, vestir, de se vestir diferente. Uhum. A, a cultura totalmente diferente, a alimentação diferente, né? Uhum. O idioma esquece, né? É. Então, pra escrever, ler alguma coisa, impossível, né? Uhum. E para falar? Para falar. <laughs> Interessante que, que o, o japonês, na é sacanagem, eles aprendem tudo que o brasileiro fala, né? <laughs> mas pra você conseguir entender o japonês, eu já fui mais malandro. Eu já peguei um livro, fui lendo. Hum. Aí, quando na minha, minha primeira entrevista, eu falei: O Atashi no A, Borges de Sul, Hajime Machite. Tipo, o Atashi A, Brasil Tipo, eu já falei pra ele: Eu sou brasileiro, meu eu chamo Borges, tá? Um prazer. Ó. Oh. Aí eu cheguei, mas também, tá Pô. Quase 26 horas até chegar no Japão. Se o cara não aprender isso lendo o <laughs> livro, eu tô morto, né? Eu já fui lendo logo aqui para chegar lá e fazer uma graça, né? Falei, pô, o Zico abriu as portas para pro, uh -huh. os brasileiros no Japão. Então Verdade. eu tenho que chegar lá, chegar já com alguma coisa para ganhar a galera. Mas assim, fui muito bem recebido. Uhum. E tem um fato interessante: essa foi muito engraçada, que o. Eles reuniram os brasileiros, né? Tava eu, Thiago Neves Lopes, né? E eles falaram assim: ó, oh, vocês têm que ter cuidado aqui, porque brasileiro tem aquela fama de sair, de uhum. gostar de mulher fora, de fazer. Uhum. Então, assim, cuidado com os mafiosos. Então, eu falei, pô, mafioso no Japão? Não, é que os caras gosta de pegar, a mulher se envolve com um atleta que é casado, e depois eles tiram foto, tudo e ficam tentando extorquir, tirar dinheiro e tal. E falaram isso pra gente, né? Aí eu falei, pô, já cheguei em casa falei, amor, esses caras aqui são. Me falaram que tem mafiosos aqui e tudo, <laughs> E a gente morava num apartamento. E assim, todo dia chegava de noite, batia na porta, falei, não abre não, amor, não abre não, não abre não. <laughs> e aí passou 10 dias, 20 dias, 30 dias, batia, não abria. Todo dia, 9 horas da noite, batia, não abria. Aí no dia bateu, passou um mês, eu falei, sabe de onde eu vou abrir? Quando eu abri a porta, cara, era minha vizinha me dando um presente me desejando boas-vindas. <laughs> e eu, pô... Se fosse um bolo, tava... Caraca, bicho, me dando um presente, pô, seja bem-vindo e tal, e eu com medo de alguma coisa. <laughs> Mas, assim, a gente já vem com a nossa cultura brasileira é, é de desconfiança, de, uhum. de, de receio de tudo, que sempre tem alguém com... A má, com com segundas intenções com você, uhum. isso acaba te atrapalhando. Verdade. E quando eu cheguei lá, eu vi, vi uma realidade totalmente diferente. E qual cara. foi a cidade que você ficou lá? Eu morei em Sendai, a cidade que logo depois teve o tsunami. Uhum. Cara, mas eu fui muito bem tratado. Onde eu entrava nas lojas, eles me tratavam bem, andava na rua e eles. Ficaria lá os três anos com tranquilidade. Ah, cara, se eu tentei não fosse voltar depois e de não consegui. Ah, é? Entendeu? Depois que eu saí do, do Santos, eu tentei voltar e já não, não consegui. Pô, eu andava uhum. na rua, as senhorinhas, pô, nevando a gente treinando. Uhum. Pô. Muita neve caindo e eles tirando fotos, velhinhos assim, tirando foto. Acabava o treino ele falava, Borges, eu apresento. Tipo, Caramba. me dava presente, me dava... Tem um, fotos de lá que eles me davam, cara. Ia no shopping, Borges Gambateco da saí Tipo, me dizendo boa, boa sorte, força, muita que força. Legal. Então assim, uh, eu, eu voltei pro Brasil, para você ter uma noção. Eu tava com o chiclete na, na boca, e pegava o plásticozinho e jogava no chão. Eu parava o carro para pegar. Passava pelas pessoas fazia assim, tipo, uh -huh. sabe? Voltei com, com, aquela, com, aquela, com aquela cultura dele, com a educação. Uh -huh. Tanto que na Copa do Mundo, né? Teve a Copa do Mundo, você passou matérias que eles estavam limpando depois. A, a cultura, a educação. Sabe? Eu, uma vez, só para resumir, uh -huh. eu lembro que eu cheguei em Tóquio para ir numa churrascaria. E aí eu fiquei um dia antes no hotel ali no no, no Shibuya, né? Que tem aquele filme Velozes e Furiosos, tá? uh -huh. fiquei no hotel ali. E eu estava lá no hotel, aí eu fui descer e esqueci. Quando eu subi de novo pro quarto, esqueci minha carteira na recepção. E, na, e a conta, o cartão do, do banco que a gente tinha era banco regional, era da cidade de Sendai. Uhum. Só que na minha carteira tinha 3 mil dólares, cara. Caramba. Eu deixei a carteira e subi. Quando eu cheguei no quarto, eu falei, amor, eu esqueci minha carteira, pelo amor de Deus, aí eu desço desesperado. Quando eu abro o elevador no térreo, ah. o garçom tá vindo na bandejinha, cara, com minha carteira. Caramba. Sabe? Não faltou Caramba. um centavo. Ai, que legal. Sabe? Então, assim, o japonês é muito... Não é que no Brasil não tenha pessoas sim, corretas, sim, entenda. Sim, sim. Mas é que os japoneses, assim, eles são um referência nisso. É, a, a gente tem um contato bacana com o Bismarck, que também foi um dos caras que abriu as portas do, do Japão para o futebol brasileiro, ao cindo. Né? E o Bismarck falou o seguinte, falou assim, cara, todo mundo tinha que pelo menos passar uma semana no Japão para aprender. Cara. É como, como que é um país muito interessante. Surreal, né, tá? surreal. Hum. E você pensa em voltar lá, nem que seja assim, para levar seus filhos para conhecer, para ver onde é que você foi. Eu, eu falei com minha esposa na semana retrasada, eu falei, amor, eu tenho vontade de ir no Japão mas eu não tenho coragem muito não velho só de pensar na nossa época eu tive que ir para Frank e ficar 12 horas esperando a conexão de Frank fui para para Narita para chegar em Narita até chegar lá eu voltei com o Santos no Mundial, né? Uhum. Que aí eu falei até com os repórteres, tudo na época. Uhum. Mas assim, não sei se pra levar todo mundo, mas assim, vontade de, de ir um dia, de repente, sozinho, com o filho do Sommer, com todo mundo. <laughs> Pegada é grande. Pô, imagina a tropa toda. Pô, é. já pensou, cara? Não só no custo também, que gasta tá pra caramba. <laughs> Oh, tá muito maneiro nosso papo sim, hoje sim. Pessoal, eu acho. queria falar sobre esse final também do, contra o Barcelona né cara porque assim eu lembro na época que assim todo mundo queria ver o Messi contra o Neymar e tal como aquela coisa do Ronaldinho Gaúcho contra o Messi mas assim era aquele... O Barcelona no melhor estágio que tinha o Barcelona. Perfeito, Então, assim, vocês chegam naquele Mundial ali e todo mundo achava que ia ser um grande jogo e foi um massacre, né? Mas eu queria que você falasse você de dentro. Como é que foi aquilo para vocês, jogadores? Cara, eu vou te falar duas versões. Eu vou falar a expectativa que a gente criou, certo? Porque, assim... E a expectativa que se criam, né? Uhum. Quando eu falo se criam, falam no sentido de imprensa. Uhum. Eu acho que... Eu... Primeira vez que eu tô num bate-papo onde as pessoas conseguem conversar com você de uma forma assim bem clara. Uhum. Sem aquela, sabe? Pegadinha. É, tipo, o que você tá falando é mais pura verdade. E poucas pessoas citaram isso, essa situação. Uhum. Se você for buscar o Barcelona, o Barcelona tinha dado cinco no Chelsea, né? O Barcelona atropelava o Real Madrid. Todo mundo que vinha, uhum. o Barcelona, acho que de 15 campeonatos, tinha conquistado 13 títulos, cara. Então Estamos eu voando. acho que foi o melhor Barcelona que teve. É, aquele bastão não era surreal, pô. Iniesta, Chave, é, Piquet, Puyol, Abidal, Pedro, Daniel Alves, Vila... É. O é. próprio Messi. Messi. É surreal. Era surreal. Só que, assim... Existe uma diferença até hoje muito grande do futebol sul-americano para o futebol europeu. Isso é fato, uhum. sabe? Ah, o São Paulo ganhou. Pô, ganhou realmente. Mas quando você pega o histórico da partida, você vê que a parada foi diferente. Foi, o Rogério foi o melhor jogador do jogo. Devido às exceções, o, o Corinthians, quando foi campeão mundial, que jogou contra o Chelsea, pegou um Chelsea já se reformulando. A Neuca hum. não tava o Drogba não tava Era um time que tava em formação já para uma outra temporada. Hum. E a maneira que o futebol europeu encarava e mesmo assim clubes. o caso também foi o melhor jogador é do ano, entendeu é, é diferente e a gente não a gente pegou o Barcelona voando hum. né e o sentimento que eu tenho já como atleta é que assim tomamos quatro poderia ter sido mais né por tudo aquilo que o Barcelona fez e a gente não fez uh, foi um dia que eu posso falar para você que tudo que tinha que dar errado deu naquele dia caramba sabe a gente chegou, acho que, uma ou duas vezes na, na área deles e, assim, ninguém jogou bem. tá Eu lembro que, pô, dava dó do Aroca. Quando eu olhava pro Aroca e Henrique, os caras estavam. Uh, uh, os caras não sabiam quem marcar, porque os caras atropelaram. Uhum. Não tem como falar assim: ah, não, nós poderíamos ter jogado melhor, sim, mas hum. que praticamente iria perder, iria perder. Entendi. Eu acho que a forma como foi, pô, podia ter sido 3 a 1 2 a 0 e assim, a forma como foi além dos quatro, poderia ter sido cinco, seis e sete, entendeu? Você tava no ano. Acho que era no ano posterior, que aí teve aquela, aquele amistoso já com o Neymar já no Barcelona, não tava não? Não, Deus jeito. me deu esse livramento, eu tava no Cruzeiro. <laughs> já, tava fora, é, já, é. Já, já tava fora, já tava fora. Uma já tá bom, né? Ah, já, já, não. já não, tá doido, cara. Ali foi pior ainda. <laughs> pior pior ainda. É. Se não me engano, foi oito ou nove, sei lá. Eu ou... já tava confundindo as histórias, que eu tava é. pensando se. Não foi esse jogo que o Léo fala, vamos ver se o Barcelona estuda é tudo mesmo, né? Não, isso foi no Mundial. Quando Ele... acabou a Libertadores, Ele... Calma, você acha que isso atrapalhou também? Não que pilhou os caras, mas assim, botou uma responsabilidade extra nas costas de vocês? Não, cara, assim, eu acho que algumas coisas a gente precisa mudar culturalmente, que eu digo, né? Porque, assim, a gente vive um, uma... Um, um, algo muito, assim, diferente. Eu vi, né, na véspera do jogo, o Daniel chega no hotel, sabe? O Daniel Alves chega no hotel, uhum. conversa com o Neymar, cumprimenta a galera de noite, né? E, e nós chegamos no Japão e ficamos praticamente 15 dias trancados, cara. Saiu muito pouco. Ah, só vai sair ali uma hora para ir aqui, outra hora para ir ali. Uhum. Eu acho que, de uma certa forma, o futebol precisa mudar. Sabe? Por que, que o europeu tem aquela consciência profissional? De sair, de cuidar da sua saúde e voltar, e a gente precisa ficar tanto tempo trancado, cara. Quase militar, né? Quase é. Parece que tá, você está isolado do mundo, né? Uhum. Eu lembro que quando eu jogava, eu ficava dois dias trancado dentro do hotel, cara. Como se ah, eu não posso descansar em casa, tipo, precisa necessariamente ficar trancado dois dias na concentração, uhum. sabe? E ali foi um, eu, eu parei para pensar e falei: caraca, amanhã final do Mundial, cara. Daniel Alves está de noite aqui, os caras com a família passeavam, ia no shopping, uhum. sabe? Então, assim, algumas coisas precisa mudar. Os caras mentalmente estavam muito melhor preparados. Os caras estão tá acostumados com grandes jogos, cara. Entendi. Ah, a verdade é o seguinte: penso eu, tá? Isso uhum. é um pensamento meu. Pô, você joga no, hoje, né? No Bayern de Munique, você vai pegar oção, os caras nem sabem direito quem é a gente, cara. Essa que é a realidade. Você pode chegar, a fazer um baita do jogo, arrebentar tudo. Não significa que nós não somos os melhores. Os melhores jogadores, para mim, são sul-americanos. Tanto é que tem Messi, Neymar, com exceção uhum. do Cristiano Ronaldo. Os melhores, para mim, são sul-americanos. Mas por quê? O cara coloca o que tem de melhor da sua cultura, da sua é, infância no futebol, da sua malandragem, uhum. no meio dos europeus, que aí ele sobressai. Uhum. Mas para isso, ele precisa ter uma cultura também europeia. Isso os caras estão mil anos na frente. Bacana. Tanto é que a gente até hoje está trazendo muito treinador europeu, é, treinador é. gringo, porque. É e eu posso fazer uma pergunta sobre outro jogador, você falou bastante do Neymar, Pode. mas tem um cara que hoje, para mim, é um dos melhores jogadores do campeonato brasileiro. Mas quando surgiu no Santos, você estava lá na época, todo mundo achava que esse cara ia ser. Não vou falar melhor, mas vou falar que ele numa prateleira diferente. Era um cara cotado para ir em Copa do Mundo, jogar nos maiores clubes da Europa, e acabou não acontecendo por N razões. Mas como é que foi jogado do lado do ganso, cara, assim? Foram só as lesões, você acha que outra coisa... O que, que faltou pro Ganso? Cara, foi eu... só a parte física? Porque bola ele parece estar tendo até hoje, né? Eu acho que eu acho o Ganso um, um craque, cara. Eu, sinceramente, a minha opinião, tá? Eu não estudei, não sou médico, uhum. mas eu acredito que as lesões acabaram atrapalhando o Ganso. Eu lembro que na época que a gente. que, que o Brasil. A seleção brasileira foi jogar a Olimpíada e o Ganso... Nesse período estava passando por um problema que às vezes ele pouco treinava com a gente no Santos e ficava muito fazendo trabalho na fisioterapia. O Ganso, ele é um jogador com uma qualidade excepcional. Realmente, ele jogou no Sevilha, mas ele poderia ter ido mais longe se não passasse por alguns processos de lesões. Mas uma coisa é clara, ele é craque, né? Ele está voltando a jogar o futebol dele no, no Fluminense em alto nível. Mas assim, junto com o Neymar, são jogadores assim que, que fizeram a diferença no Santos. Foi o melhor time que você jogou, esse Santos? Ah, Eu acho que não, cara. Eu joguei no time, muitos times bons, cara. Se você relembrar, é que todo mundo falava que o time era, era burocrático, era um time chato, era um time feio. <laughs> tá falando do São Paulo, né? É, que, porra, ah, o futebol feio, mas ganhou todo mundo. Verdade. Entendeu? O São Paulo, de, de 2007, foi campeão brasileiro com cinco rodadas de antecipação. Em 2008, o São Paulo, em, em agosto, tinha 1% de chance de ser campeão brasileiro. E o São Paulo fez o segundo turno que ninguém acreditava, mais histórico da história do futebol. Uhum. Você pegar um time que tem 11 pontos atrás do primeiro colocado e acabar como campeão. Que era o primeiro colocado na época? O era? Grêmio. O Grêmio cara. Né? Na virada do primeiro para o segundo turno, o São Paulo estava com 11 pontos atrás. Caramba. E tinha, assim, pior time da década: 1% de chance de ser campeão. E era, e era um time que jogava diferente de todos aqui no Brasil. Né? Que era o um time com três zagueiros. Com três é. zagueiros. Que é uma coisa até que você pode falar pro, pro fã do fora do jogo, não sei se a galera entende tanto de tática assim, mas jogar com três zagueiros era maneiro para você ter atacante, você tinha bola na área toda hora. Né? Os, é. os laterais passavam muito. É, futebol é muito interessante, né? A hum. gente começou falando que você travante, de altura, né? É. Cara, os caras toda hora muda É interessante alguns comentaristas que são tão inconstantes. Os caras inventam teorias assim. É coisa que eu acho que tem que, tem que botar no livro, cara. <laughs> uh, acabou a Copa de 2014, todo mundo pegou o modelo da Alemanha. Isso. Né? E aí, centroavante 9 não prestava mais futebol. Os caras chamaram, chegaram a chamar até o Fred, que é um dos grandes centroavantes da história do futebol brasileiro de cone. Verdade. Jogaram a responsabilidade em cima do cara. Então, 9 não presta mais. Entendeu? Hum. Futebol precisa. Agora é o falso 9. É, agora é o falso 9. <laughs> ah, o futebol precisa de jogadores mais jovens. Os velhos já não prestam mais. Na minha época, 35, 36 anos, irmão. Já era. Hoje os caras já perguntam pra mim, pô, você tem 41 também, por que você parou? <laughs> então, assim, ah, o 352 era o esquema que o São Paulo jogava, só que era um 352 que os caras que jogavam aberto tinham muita qualidade, cara. Muita. Pô, Alex Silva fez gol no São Paulo, saindo lá de trás, driblando todo mundo, e foi lá e fez o gol de perna esquerda. Uhum. Então, assim, quando jogava também no Fos, 5 352, era o Zé Luiz, Zé Luiz era volante e também que jogava de ala. Uhum. E tinha o Joíssimo. Então, tipo assim, o São Paulo. Era um time que era muito forte, taticamente, que dificilmente tomava um gol. Você vê, o nosso ala esquerda era Jorge Wagner, cara, uhum. que jogava de meia. Verdade. Entendeu? Então, assim, o esquema bom é aquele que ganha, cara. Esse negócio de. <laughs> por exemplo, se você perguntar pra mim qual é o esquema que você não gosta, eu não gosto é do 4-2-3-1. A depender da forma que o time joga. Porque uhum. eu acho um absurdo você pegar. Eu já trabalhei com um treinador no 4-2-3-1 que fazia: olha, vai jogar assim, ó, no 4-2-3-1. Só que os três da frente, tipo, o 9 fica aqui no meio do zagueiro, ou fica um do lado direito e do lado esquerdo. Sem a bola, você vai correr até a bandeirinha, e com a bola você vai até outra bandeirinha. O cara joga três, quatro jogos, abre a posterior. Verdade. Então os caras vivem machucado. É quase 4-3-3, aquele bem é, ativo, né? É que os é. caras inventam muita coisa. Cara, no futebol, difícil é você fazer o fácil. <laughs> quanto menos você inventar... Grande frase. Quanto menos você inventar, uhum. melhor é. Verdade. Cara, eu gosto muito do 4-4-2. Eu amo o 4-4-2. A forma que o time joga, do balanço. Eles mesmos eles acabaram os meias, pô. Quando você joga no 4-2-3-1, você praticamente você mata o teu meia. Uhum. Só funciona no videogame. Só funciona tu, no videogame, exatamente. exatamente. Você entendeu? Uhum. Aí você tem que ter o segundo volante que sai a mais. Se o cara não sai mais, também não vai jogar. Uhum. Então, assim há um tempo atrás tinha acabado com o nove hoje eu vejo que tem poucos meias uhum, minha ponte hoje no campeonato brasileiro três camisa dez diferenciado só tem um Hã? de dez de dez de claro ah, tem o, o, o Rafael Veiga mas o Veiga ah, já não é aquele é, 10. É. Tem um 10 Os caras já fizeram como rolante. É, um Tinha tá é. o 10. também, que já tá caindo pelo lateral. É, mas o tá lateral esquerdo, o é. tá. O 10 clássico, né? O Héctor Ribeiro virou ponta. O Héctor Ribeiro virou ponta. Aquele que para e pensa o jogo só tem um lance. Ó, pra você ver, ó, o tempo que a gente tá é. falando. É o menino, no Vasco, mas é Série B, gente. É. E também é. não é, já, já não é anos. Mas assim que o que vem de uma história já jogando, Diferente, né? É. E que não mas é aquele hoje... 10 clássico, que já cai muito pro lado também. Pronto, vamos lá. Me aponte hoje com 20 anos, com 25 anos, hoje um 10. Não tem difícil. Aí é o culpado quem é? É. Entendeu? Algumas coisas a gente precisa refletir. Porque, às vezes, a gente cobra tanto um treinador, quando joga duas, três partidas e pede que tem que tirar a cabeça do treinador, que o cara chega, assume o clube e fala assim: eu vou fazer o simples. Todo mundo meio para trás, vamos jogar por uma bola, fechadinho aqui, fica aquele futebol feio. Por quê? Porque o cara sabe que se ele tentar algo diferente, ele não presta se perder três partidas. Verdade. Agora, rapidinho, João. Só falar. que eu tenho uma pergunta de São Paulo, a gente uhum. tem duas perguntas sobre dois, dois personagens uhum. específicos. O primeiro é uma pergunta, até. Vou fazer. O Richarlison deu uma entrevista semana se declarando bissexual assumiu abertamente. Não, mas eu vou perguntar porque assim na época de São Paulo ele tinha algumas coisas a torcida não gritava o nome dele. É, eu queria saber se vocês já sabiam se ele tinha comentado com vocês em off. Olha não... A pergunta dele? Não, mas, mas é porque é uma, é uma coisa que tipo assim não era na época todo mundo fazia piada todo mundo meio que já sabia, mas ele já nunca tinha o preconceito. Ele né? nunca abriu isso pro, pro público em geral uhum. então. É, eu queria saber como é que era com vocês já do clube. Se vocês já sabiam, se vocês tinham alguma. se ele já tinha contado em off. Como é que era? Se você... Como é que era o apoio a ele? Até porque ele não tinha um nome gritado pela torcida, ele podia ser o melhor do campeonato. E era um baita de um E jogador. era um baita de um volante. Então, como tá. é que era com vocês? É, vamos por parte, né? Richard, assim, para mim é um grande homem, uma grande pessoa. É um cara que. Eu joguei três anos com ele, né? Nunca me desrespeitou, nunca me tratou diferente. Existia assim. Uh, uma, uma certa cobrança a mais em cima dele da torcida porque tinha momentos que quando a gente jogava a torcida antes das partidas cantava né gritava o nome de todos os atletas chegava no nome dele alguns torcedores não mais do que a maioria não não, não, não gritava o nome dele mas assim como atleta eu nunca nunca me desrespeitou nunca achei nenhum motivo para que pudesse chegar e falar que ele era isso aqui também nunca se manifestou a sua posição até porque nós vivemos um país até interessante você falar sobre esse assunto que ele se declarou que o ser humano ele tem o direito, né, Deus ele deu livre arbítrio para cada um fazer da sua vida o que quiser, uhum. certo? E isso quer dizer o quê? Você tem o direito de escolher a sua vida, se você quer se relacionar com homem, se você quiser se relacionar com mulher. Cada um segue, agora o direito de cada um precisa ser respeitado, certo? Perfeito. Se você tem uma opinião diferente da minha, eu tenho uma opinião diferente da sua, nem por isso eu preciso te odiar, nem por isso eu preciso te criticar. Cada um segue aquilo que acredita. Eu tenho os meus princípios naquilo que a Bíblia me diz e que eu entendo que é a maneira certa para viver. Uhum. Mas nem por isso eu vou condenar nenhuma outra pessoa. Então, o que, é que eu posso falar? Richard é uma pessoa sensacional, cara. Sempre tive respeito dele. Ele também é o mesmo por mim. Desejo para ele que ele seja muito feliz, independente de qual escolha ele venha fazer. Não, perfeito. perfeito. Era, uma, era uma dúvida que a gente tinha, porque assim, eu queria que entender até como é que era do grupo dos jogadores. Oh, cara, pô, você foi. Do, vamos lá, do 1 ao 10, todo mundo era gritado e ele não. Como é que vocês davam apoio para ele? Porque, pô, deveria ser horrível dentro de campo. Você quer que eu te diga um cara de personalidade que poucos eu via, foi o Richarlison. Sério? Sabe, Sim. cara, você jogar num estádio com 60 mil pessoas, 70 mil pessoas, sem gritar teu nome, cara? Quando chegar no nome dele, que anuncia é no placar, Richard, a galera, uh, vaiar. E seu o cara jogando bem, né? Não seu era que o cara time, tava jogando mal. Seu time brigando por, pelo título do campeonato e, e você ser cobrado, criticado, de repente, por uma ideia diferente da tua. E era o cara que, porra, mais corria. Verdade. você pega Richard no treinamento, cara. Todos os treinamentos físicos, Richard era o melhor. Sabe? É limiar de. Maratonista, cara. Uhum. Dentro de campo, que aquele cara se doava, se tivesse que meter a cara na bola para sair, sair sangrando, ele fazia. Verdade. Então, assim, é um baita de um profissional. E não é todo mundo que consegue jogar, irmão, quando a torcida pega no pé. Tem jogadores que, quando a torcida pega no pé, o cara arrebenta, tem jogadores que se esconde. E não são poucos, não. Quando a torcida começa é. a pegar no pé, bater, bater, bater. É, acho que a questão da personalidade é imperfeitura. Surreal, cara. cara. É impressionante Tanto mesmo. é que o cara foi campeão mundial, é. campeão da Libertadores, seleção brasileira. Verdade. Então a carreira dele fala por si. Agora, e outro, a, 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 é só o outro personagem que eu perguntar: é do Rogério. Que o Rogério era hum. craque, capitão do time. E hoje é treinador. Você já naquela época percebeu tipo vai muito, dar um treinador? Muito. como foi a chegada no São Paulo com o Rogério? Como batido? é que era, Perfeito, perfeito. O cara perfeito, que é campeão pô, do que bate -papo mundo. bate-papo gostoso, cara. Que legal, <laughs> legal. Bem descontraído. O é. uh, Rogério, para mim, eu vou te falar que foi a maior referência de capitão que eu tive na minha carreira. Caramba. De todos os capitões, capitães, perdão. Uhum. De todos os capitães, eu acho que eu tive vários exemplos, mas o Rogério é... Fundamental. Chegou a ser capitão em algum time, Guardi? Ah, Aí algumas partidas, mas não. Ah, né? Entendi. O Rogério, quando eu chego do Japão, e eu vou. A gente vai jantar, né? Acaba a janta, todo mundo sobe para o seu quarto. Uhum. E aí tinha quatro mesas né, grandes, né? Cumpridas, né? E Rogério estava lá no canto. E quando todo mundo acabou de jantar, todo mundo subiu. E eu fico ficou eu aqui e Rogério lá. O Rogério falou, Borges, senta aqui comigo. Aí eu sentei com o Rogério e ele falou assim: olha, o São Paulo. Passou por um momento que não ganhava nada, uh, que uh, chamavam de os menudos, uhum. que a gente sofria muita pressão, tudo. E ele começou a me explicar a história do São Paulo, cara. Sabe, o São Paulo começou a mudar quando vieram Danilo, grafite, uh, Josué, Mineiro. O São Paulo voltou a assumir uma identidade, e a gente foi campeão mundial, é, Libertadores, brasileiro. Ele falou: essa é história do São Paulo, tudo. E eu achei bacana, cara. Uhum. Bacana porque era um jogador que tinha vindo do Japão, que assim, joguei no Paraná Clube, mas não tinha vindo de um outro clube do nível do São Paulo. Uhum. E o cara sentar comigo para explicar toda a história do clube, como que funciona. Tem clube que você joga que o capitão nem te cumprimenta direito. Você chegou lá, o cara. E aí? Malmente, eu já joguei com um capitão que nem te cumprimentava, pô. Caramba. Então, assim, o Rogério, para mim, chegar e, e explicar a história do clube pra mim sem contar que como atleta... Rogério era o primeiro a chegar e quando acabava o trem, todo mundo ia embora, ele ia chutar lá 50 faltas, cara. Caraca. Então, assim, as coisas não acontecem. E não por foi nem acaso. com superioridade, né, cara? de sentar do lado a lado e foi contar a história do Exatamente. Pra você, né, cara? Então aquilo me, me, me chocou. Bom, uhum. um cara como o Rogério, é goleiro-artilheiro. A história que ele a tem no clube. A história que ele tem no clube, pô, chegar ali sentar pra me contar a história do clube, então isso me marcou. Uhum. Sabe? E sem contar assim, dentro de campo, pô, quantas vezes a gente tava jogando, tinha uma bola parada ali, ou, na volta do primeiro pro segundo tempo. Rogério reunia, a gente falava assim, cara, esse título não tá dando, vamos fechar assim, não vamos jogar no 352, vamos jogar com uma linha de quatro uhum. O Zé Luiz sai da, da linha de, de zagueiro ali do lado direito, vai, pra, vai pra, uhum. pra volante, fecha com o Richarlison ali, com o Hernani. Pô, e aí, a... Quando ele ia cobrar falta, você que ia lá pra ficar lá pra trás pra poder? Não, a única coisa que tinha quando eu cheguei em 2007 que é. eu tive que aprender a fazer o que o Luiz fazia, né? É. O Luiz além de ter a qualidade técnica dele, mas cavava falta pra caramba. <laughs> Depois que eu aprendi a cavar a falta pra caramba, é Borges mais 10, irmão. Depois bom. que eu aprendi, ficou e ótimo. Como é que era essa disputa com o Chula? Era uma disputa saudável. Cara, assim, 2007 ele, ele já vinha de 2006, uhum. já, né? de já vinha do Mundial. Já tinha de, passado no Paris Saint-Germain. Já, né? já tinha. A Luísa é um cara sensacional. Não é. só como atleta, mas a pessoa dele é. Te ofereceu a Noni, não, né? Não, não, eu não bebo há mais de 20 anos. Mas, assim, é um cara espetacular, cara. É. O negócio dele na concentração, se você concentrar com ele, é ver muito filme de rock e balboa, de Rambo, que é o forte da Aloysio, né? Aí, tipo assim. 2007, acabou com o martilheiro do, do, do Brasileiro 2007, foi eu, uh, Dagoberto e Hernani, né? Porque o time fazia, tinha muita rotatividade de gols, né? Uhum. Nós ficamos. E ninguém nossos... bateu bola parada, é... né? Que bola parada era o Rogério. E o Rogério é. também, é verdade. E acabamos com, com sete gols. Aí em 2008 já foi diferente. Em 2008, eu já tive, passei por aquele processo de maturação, uhum. né? Passei minhas férias toda treinando, cheguei na ponta dos cascos no clube. Então, assim, comecei muito bem. E aí, acabou eu, como martireiro do, do clube na temporada, campeão brasileiro, Aloísio chegou uhum. em, em julho saiu. Uhum. Ele teve uma proposta, acho que pro Catar, e ele foi embora. Uhum. Então, tinha saído Aloísio, tinha saído é, Adriano Imperador, tinha saído Carlos Alberto, e aí ficou só aqueles meio que desacreditados. Né? Uhum. E aí, o Murici falou: é com essa galera que eu vou até o fim. Caramba. E aí, o desacreditaram se tornaram. Os peças fundamentais, ah, né? Ah. Tanto que nos últimos seis jogos do São Paulo eu fiz oito gols, né? Caramba. Então assim aí a gente pegou uma sequência muito grande. Mas assim 2007 foi um ano de preparação, mas 2008 foi diferente. Você vê né, e ano de preparação dos caras título brasileiro. Você é, ah, é vê isso. como é que era legal a preparação é. Lá. É, A diferença <laughs> chega no clube como São Paulo, Santos, Flamengo. A meta qual é a qual é a meta no, no, no campeonato? A meta é ser campeão estadual, é ser campeão da Copa do Brasil, ser campeão da Libertadores e jogar Mundial de Clubes. E esse time do, do São Paulo era um time, assim, que você vai ver os jogadores na defesa. Só vou falar os caras, assim, primeríssima prateleira: Rogério, Miranda, Hernandes, Dagoberto, Borges, Jorge Vale Era um time que. Cascudo. Um time muito cascudo. Uhum. E foi importante para você chegar em 2007 um time cascudo porque era a sua primeira passagem num time de camisa do Brasil. Como é que foi chegar e olhar no vestiário? Caraca, tem o Roger, Tem todos esses caras, pô, gigantescos. Te deu uma certa tranquilidade pra jogar ou a cobrança já era lá em cima que tava ali no meio dos caras? Você tinha a tranquilidade do clube, mas você tinha a pressão dentro de você. Que, Pô, cara, eu, eu não tô jogando, tem que acabar o treino. Eu sempre gostei muito de fazer isso. Acabar o treino, eu tenho que dar uma corridinha a mais, eu tenho que fortalecer a mais, pegar uma folga, eu tenho que treinar. Senão, eu não vou jogar aqui, irmão. Se eu der mole aqui, se eu entrar, eu tenho que dar minha vida, porque. Um jogo que você vai mal, irmão, entra outro cara, faz dois, três gols, a imprensa começa. Ah, Fulano tem que jogar. A pressão nesses clubes é muito maior. Verdade. Se você piscar, irmão, caiu no DM pra você voltar depois, é difícil. Então você tem que se cuidar muito. Então, times como esse, é, não é fácil. Eu tive a felicidade de trabalhar no clube que tinha essa paciência. No meu primeiro ano, eu, com três meses de São Paulo, eu tinha feito um gol na estreia. Depois, estava dando tudo errado, irmão. E aí eu gosto muito de música, eu sentei uhum. no, no, no vestiário e passou um Marcolero Cunha e falou assim pra mim, ó. Você tá muito mal, falou assim, você tá muito mal pro que você pode fazer, mas o São Paulo é um clube diferente. Eu falei, por quê? Ele falou, porque o São Paulo dá tranquilidade e paciência para pros jogadores desenvolver. Então, assim, foi realmente isso que aconteceu. Maneiro. E, Agora, e legal é que ele eu... não, ficou, não ficou chateado do cara. Não. Falou que ele tava muito. Adiantar o quê pra mim, o cara? Diretor do clube. É é chef, Vou brigar com o cara. Agora é o seguinte: tem o Felipe Sobral, que ele faz uma pergunta aqui no chat. falou assim: esse cara era pra ser convocado ao menos uma vez pra seleção. Você foi, foi né? Foi. E foi até titular da seleção foi. brasileira. Contra é foi contra a Argentina. Foi contra a Argentina. Cara, interessante é que assim, eu sou um cara que, que eu acredito muito em Deus, né? Eu sou cristão. E em 2004 eu tava desempregado, cara, uh, lá em São Paulo e aí teve uma reunião no hotel que um dos meus amigos e atletas daquela época a irmã dele era uma pastora e aí chegou no hotel ela reuniu todo mundo e falou assim ó dos que estão aqui é, muitos não vão conseguir se tornar um grande atleta de futebol mas você vem aqui na frente caramba aí me chamou no meio todo mundo te ajoelho que eu vou orar por você ela falou assim olha eu vejo vocês jogando na seleção brasileira com a camisa 9 da seleção pô eu desempregado cara no, morando no hotel que eu tinha um empresário bancando sabe sonhando um dia tá em, em um clube a mulher chegou para mim e falou isso eu vejo você com a camisa nova da seleção brasileira e aí o um tempo passa você chega um ponto que você acredita muito né para uhum. te falar a verdade uhum. e aí passaram anos eu tava no Santos aí acabou o jogo contra o América lá em, no interior né de Minas Gerais o Neymar, o Neymar chega para mim e fala assim Bojinho, Bojinho bobó você vai hum. ser convocado Falei, pô, será, Ney? Tipo, ele te chamava como? ou bobó. Você vai ser convocado. Aí eu falei, será, Ney? Ele falou, vai, vai, vai. Eu falei, meu Deus, será que eu vou ser convocado? E aí já começou o burburinho da imprensa, pô, Bosch de Artilheiro do Campeonato Brasileiro. Vai ter que ser convocado. Vai ele e Fred. Uhum. Aí eu sou convocado pro jogo lá em Belém do Pará. E aí, quando, quando chego no, no treinamento, uh, a gente tá no vestiário se arrumando, né? O Mano Menezes, ele, ele. O treinador chama os jogadores. Uhum. E aí o mano chama Ronaldinho Gaúcho chama Lucas, chama Neymar e me chama. Quando ele me chama, eu falei, pô, o Fred tá lá. Fred com nome maior do que o meu, né? Hum. Aí quando chega lá, falou, pô, ele me chamou. Aí ele chegou e falou, Borges, é o seguinte, eu quero que você jogue como você joga no Santos, fique tranquilo, tá aqui o Neymar, a gente fazer um tático, tá? Aí eu falei, pô, fazer um tático? Eu falei, vou jogar. Vou jogar. <laughs> Aí exatamente quando ele falou que eu ia jogar, eu fiquei com aquilo na minha cabeça. Quando eu chego no vestiário... No dia do jogo, eu vejo lá a camisa 9. Aí a minha mente me fez voltar, cara. Acredito. Sabe? Há anos atrás, quando a mulher. A irmã Chorou, não, mesma. né? Porque, pô. pô... Fiquei emocionado. É... Porque, assim, às vezes a pessoa lança uma palavra sobre a sua vida de, de bênção, profetiza sobre você. Uhum. E você, às vezes, não dá, não dá crédito. Você uhum. acha que aquilo não pode acontecer. Ah, tá jogando da boca para fora. Só que a promessa, ela passa pelo teste do tempo. Uhum. Às vezes ela acontece hoje, ela pode acontecer amanhã ou pode acontecer daqui a anos, né? Uhum. Foi assim com Abraão, né? Então, quando aconteceu comigo, que eu cheguei no vestiário, que eu vi aquela camisa nova, me fez lembrar de tudo aquilo que eu passei, do momento que eu vivi. Uhum. Eu falei, pô, um dia aquela mulher falou. E nem eu dei muito crédito, e aqui não mexeu muito comigo. Eu falei, para cumprir. Verdade. Legal. E antes da gente ir pro nosso quadro, dentro ou fora do jogo, eu só vou fazer uma última pergunta, Opa. tá? Opa. Que é o seguinte: você tá falando de disputar artilharia, não sei o quê. E teve um ano que você disputou artilharia, logo mais, logo menos, com o Romário. Como é que era? Rolava uma pressão de meter gol, você. Rolava, não, não tinha pênalti pra caramba pro Romário bater, pô? Não, pra você, amor. Pô. pô, mas toda hora tinha pênalti pro Romário, cara. Culpa do Wagner Diniz, pô. pô. Culpa do juiz também, pô. eu, eu 11 semanas artilheiro do Campeonato Brasileiro, bem pra caramba, jogando, pá, pá, pá. Aí eu ia olhar a Bosch fez um gol, fez dois, aí o Romário fez três. Aí Diniz vai lá, caia... O Diniz é meu parceiro, é. pô. Eu falei, pô, aquele ano você me arrebentou, pô. Eu jogo rolando, Diniz caía, pro juiz pênal. Não tinha. Eu caí a pena. Foi pegar o Paraná lá no jogo lá contra o, contra o Vastão Januário, né? Aqui. Uhum. Aí foi o jogo... último jogo, não foi? Foi esse jogo, eu não vim. É. Pô, dois pênaltis pro Romário. É. Falei, não tem como, não cara. Tem como. Aí... O pênalti era difícil, do me perder, né, eu bora? Bora, tá louco aí, eu acho que o Romário, <laughs> brincadeiras à parte, Romário é fenômeno, É, né? é. ídolo, né? E ele já tava com 40, 40, 40 é. pô. O cara com 40 anos fazer o que ele fez, pô, é. absurdo. Até hoje ele faz pra caramba na pelada, ele. <laughs> <segue> ele, ele... <laughs> Mas assim, ficou o Romário, né? Rob Gol. Aí tinha eu. Teves e depois vinha Nilmar, uhum. na, na escala de do, artilheiros. Do, da, da, da briga pelos artilheiros do campeonato. Você vê, olha a diferença e daquela. E você tava época, no Paraná, né? E eu no Paraná, mas pô, olha o nível. E quantos gols você fez, você lembra? 19. olha só, hoje 19, o, o cara com 19 ele é artilheiro Brinca, do campeonato. Né? Brinca. Mas aí você vê o nível, né? É. Pô, tinha Romário, Tevez. que fazia muito gol. muito gol. Teves, Nilmar, vinha eu, tinha o Tardelli, né? Caramba. É era, diferente. Era cara. mais difícil artilheiro nessa época aí né, agora. Só um monstro, cara. Só um monstro, né? Igual hoje. É. Hoje você seria nove da seleção tranquilo? Não, cara. Seria falta de humildade da minha parte falar sobre isso, né? Mas eu, o que eu posso dizer é que o nível de, de atletas que, que veio da minha geração era muito mais forte do que a de hoje, né? Porque cada vez que passa o futebol brasileiro, ele, ele acaba os jogadores, os, os fenômenos saindo mais cedo, né? Uhum. Então, assim. A verdade é que, que o futebol brasileiro hoje carece de grandes ídolos, né? Tomara que com essa nova leva agora de, de investimento, os jogadores, uhum. os grandes jogadores, possam ficar mais tempo no futebol brasileiro. Uhum. Porque, assim, é igual como a gente começou anteriormente: você pega no um 10, você fala assim, me conte, minha ponte três camisa 10. Você não tem. Lembraram de outro aqui, hein? Quem tá assistindo a gente, manda outro abraço especial ao Rafa, que já veio aqui é. no nosso podcast. Ele falou do Arrascaeta, mas ah, é o Uruguai. Arrascaeta, mas é Uruguai. Ele é ah, é, tá te é. perturbando aqui que falou que na época que você jogou no Cruzeiro, isso era Fredericks dele. É. Os caras são tão pesados que. Tudo bem, os caras ganharam o brasileiro. Mas geralmente, num lugar onde tem dois clubes que, que ganham um, um, um título da Libertadores, o outro não ganha nada. É. Os caras são tão pesados que, quando eles ganharam o o, a Libertadores, a gente ganhou o brasileiro. Então, não teve como fazer muita gozação. É. Sabe? E me uma é. dúvida. Era amigo, mas dentro de campo ele, ele chegava junto Eu. ou não? quebrava, hein? <laughs> quebrava. Rafael jogava pelo, pelo Atlético e pelo Cruzeiro, né? Isso. Depois eu joguei no Santos e ele no Grêmio, né? <laughs> Aí depois ele foi pro Curitiba, eu peguei ele no jogo no América. Aí eu conversando com ele o tempo todo, pô, Rafael, acho que eu vou parar, tá? O jogo rolando, pá, pá, pá. Aí o zagueiro deu uma bicuda, ele conversando comigo, a bola sobrou eu, caixa. <laughs> Ai, caraca, Rafael é parceiro, pô. Mas... O trabalho, Rafael, eu, é? Nunca, nunca foi de me dar porrada, assim, uh -huh. mas assim, ele é muito forte, Rafael. Uh -huh. né? <laughs> pra trombar, pô. A baita do zagueiro, tá louco. Foi. Muito bom. Vamos colocar o nosso Vamos. dentro ou fora na tela? Por favor, bota na tela aí, então, produção. Borges, regras é simples, fáceis de entender. Você vai escolher um, cara. Tá. É fácil, é moleiro. Tá dentro ou tá fora do seu jogo? É, bota primeiro aí na tela. Rio ou Salvador? Salvador. Por quê? Pô, Salvador é minha, minha terra, né, cara? <laughs> Eu sou nascido e criado lá, minha família mora lá. São duas grandes cidades, assim... Hoje eu estou morando no Rio há, há um ano, uhum. mas eu vivi minha vida toda em Salvador, né? Eu sempre digo que o Nordeste em si é o Caribe brasileiro, né? Verdade. Tá justo. Não, não vou discutir, porque não, são, é, é difícil escolher essa próxima. Por favor, produção. Você tá me botando em cima do muro, hein? Ah, <laughs> Santos ou São Paulo? Porque foram dois lugares que foram você foi feliz de maneiras diferentes, né? São Paulo, você é bicampeão brasileiro. Santos é o time de... Desde criança, né? Santos, não, perdão. São Paulo é o time desde criança, né? Eu sempre fui São Paulino, né? Santos é o time de Pelé. Dois grandes clubes, mas eu fico com o São Paulo. Foi onde você foi mais É A realização de um sonho de criança, né? Uhum. Agora vestir a camisa do Santos, cara, não é para qualquer um, né? Verdade. Ser artilheiro, pô. Uh, eu sou o maior artilheiro do Santos em pontos corridos, cara. Tinha, acho que 23 anos, 30 anos, que ninguém quebrava o recorde do Serginho Chulapa, né? Em 2011 uhum. eu quebrei, né? E como é que foi para você não ter jogado até a final da Libertadores? Cara... Você acha que foi alguma coisa que faltou para você com a camisa do Santos? Não, é porque na verdade eu tava no Grêmio, né? É, e você jogou a Libertadores por lá e o Grêmio bateu na trave, entendeu? Eu joguei a Libertadores. É interessante que um ano antes a gente foi eliminado pelo Santos na Copa do Brasil, né? No jogo que eu tinha em casa a gente fez. 4x3, eu fiz três gols e lá a gente perdeu com um chute do Gans, que eu acho que nunca mais ele vai ser tanto daquele. <laughs> e aí os caras foram pra Libertadores e foram campeões, né? Uhum. E aí quando eu cheguei, eu já não podia jogar mais, porque eu tinha jogado pelo Grêmio. Eu tava no. No dia da final, eu tava atrás do gol. Vendo o jogo Caramba. já contratado pelo Santos. E como é que foi ver a final de dentro do campo? Foi Maneiro? Ah, Maneiro, mas é melhor jogando, Melhor jogando, né? Mas vamos né? pro Mundial, vamos pro Mundial. É, pelo menos sobrou Mundial para mim, né? Pelo menos eu tenho é, No Brasil não se comemora vice, né? Mas é. para mim. Eu comemoro muito. Tem uma pratinha lá. É, tá lá. Cara. Bota a próxima, por favor, na tela aí, produção. Neymar ou ganso? Porque Neymar. eu vou falar, são dois gênios. Características mas... é diferentes. Características é. É diferentes, mas escolhe um aí. Dá tua pelada. Quem tu chama? Neymar, pô. Não <laughs> tem como. Não tem como. Cara, quem... eu sempre digo que o, Neymar... o treinamento do Neymar, às vezes, é mais forte do que o jogo. Porque quem? Neymar fazendo treinamento era absurdo, cara. Você treinar com esse moleque aí, esse moleque não aguentava nem perder em rachão. Caramba. Ele jogava na, no, no, no sábado de tarde ou no domingo, segunda-feira tinha o coletivo dos reservas contra a base. Ele queria jogar, cara. Esse cara treina demais. É uma pena esse cara não ter sido o uh, melhor do mundo ainda. E aí ele acaba, de repente, por algumas situações, uh, sendo criticado, né? Coisas que também eu, eu entendo que o jogador precisa uh, ter uma melhor administração dessas coisas. Mas, assim, ele, ele é fenômeno. Vai trazer o ex esse ano? Cara, eu como brasileiro torço para que isso aconteça, mas eu vejo seleções é, com futebol melhor. Hum, entendi. Boa análise. Boa análise. A minha outra <laughs> dúvida sobre o Neymar era: dentro de campo, ele era levantado pelo zagueiro estourado. Vocês não ficar preocupados em machucar, não? Não, parece um elástico, pô. <laughs> Já sabe cair também. É malandro. Jogou capoeira, eu acho também. Jogou <laughs> Eu acho que ele jogou. A próxima, por favor, produção. O Cruzeiro de 2014 ah. ou o São Paulo de 2008? Rapaz. Eu posso falar o seguinte? Hum. Pode. Nesses dois times aí, o Borges era o atacante. É, pelo menos eu, tô... <laughs> eu vou me incluir nesse time aí. O time de lá era é muito cascudo do São Paulo. Só que esse time aqui. Se você. O elenco era mais forte. Porque aqui você tinha em torno de uns 13, 14 jogadores que seguraram a bronca. Só que aqui os 25, 26 atletas eram todos diferenciados. A gente brincava que se pegasse, qualquer um desse time aqui e jogasse a camisa assim para cima, quem pegasse a camisa ia jogar e ia arrebentar. Cara... E ser titular desse time aí, então dava um gostinho especial, né? Que então, a competição era muito forte. Muito forte. Muito... Porra, dois grandes times, cara. Dois times que estão na história, né? Fico. Pela quantidade de, de atletas no elenco de qualidade, pelo elenco, uhum. eu fico conclusivo. Bacana. Tá justo. Mas esse título de 2007 também te marcou bastante, também, né? 2007. Esse aí é o de 2008. Esse, esse é o é time aí. de 2008. Esse é, é, 2008. Pra esse é, o, é o tricampeonato. E, esse marcou mais individualmente falando. Por, né? por causa da questão de, dos pontos do que, que teve que recuperar. É, né? pô, Esse aqui foi campeão com também cinco, foi quatro rodadas de antecipação. Uhum o de lá não o de lá era um time que era desacreditado pragmático que ninguém gostava uhum. que se tornou campeão e eu como uma das peças fundamentais uhum. né eu terminei com 16 gols mas assim uh, as últimas oito partidas eu fui o cara que mais decidiu eu fui muito decisivo então uhum. se você me perguntar em para mim como atleta falando uh, individualmente de todos os títulos que eu conquistei para mim esse foi o mais importante porque foi o que eu fui mais me destaquei que legal tá justo não, é que eu particularmente escolhi o time de 2008, mas o escolhi certo era o melhor do, do São Paulo. Que você jogou ou de 2007 era o melhor? Do, 2007 era muito forte também. É. Então eu escolhi errado, desculpa, é. viu? É, que aí já não tinha mais Josué, né? É. Hum. Não tinha o Mineiro. Não, o time foi Não tinha o Lugano. É. Mas é que eu escolhi de 2008, eu achei que os de 2008 era mais. Não, mas foi marcante, o é, um título é. marcante. É. Desculpa, escolhi errado. A próxima, <laughs> por favor. É que era muito difícil é. escolher essa. Tiago Neves ou Hernani? Você jogou com os dois? Joguei com o Profeta, pô. Profeta. Profeta? Profeta. Profeta é diferenciado demais. Os dois são diferenciados, né? Só que o Hernani, cara, o Hernani tem uma. Não só dedicamos, mas é uma postura no dia a dia que é vencedora, uhum. de estimular, de, de, de jogar a galera pra cima. 2008, quando acabou o primeiro turno, aí o Juvenal Juventus, na época, o Saudoso Juvenal fez uma reunião com, com todos os jogadores e todo mundo sentado chega a Hernani por último o Hernani chega e fala assim ó boa tarde é, ex campeões brasileiros tipo, pô cara ninguém entendeu nada né Thiago? time mal cara o presidente reuniu para arrebentar com a gente <laughs> para dizer que o time do ano anterior era melhor que 2007 era melhor para detonar com a gente a gente chega comparado maluco a gente brinca né chega e fala ex-campeões exa brasileiros. Então, tipo assim, ele conseguia enxergar além daquilo que a galera tava vendo, sabe? Uhum. Sem contar que um cara extremamente dedicado, um cara focado, exemplar. Não, e o cara que brilhou na Itália pela Lazio e pelas tá, Juventus, é, pela Juventus pela Inter A carreira, eu fico com o Hernani. Tá justo? Essa era uma comparação difícil. Próximo, por favor, produção. Jorge Wagner e Everton Ribeiro. Essa eu coloquei é. e vou explicar por quê. É. Quem fez a pauta hoje foi é, essa foi ele. Porque são dois jogadores que acabavam jogando do lado de campo, tudo bem que em lados opostos, muitas vezes, o Everton um pouco mais pela direita de vez em quando. Mas são dois jogadores que são muito técnicos, né, cara? Muito técnicos. Bota a bola onde uh, querem. Assim, bola parada, Jorge Wagner, ele tem a bola parada melhor do que o, o Everton, né? Ele bate pênalti muito bem, bate falta muito bem. É, qualidade individual do drible. O Everton Ribeiro tem mais do que o Jorge Wagner. O Jorge Wagner é aquele jogador mais de cadência, de uhum. passe. Eu posso falar para você que eu jogaria com os dois. <laughs> mas na tua tá pelada, sobrou os dois lá no para o quem escolhe? Eu jogo o Jorge para lateral esquerda e fico o Everton <laughs> Ribeiro no meio. Vai ficar no muro nessa? Né? Pô, mas é porque são características diferentes, né? É, é o que eu te falo. O Everton hoje, ele não joga mais, no meu modo de ver, ele não joga como meia. Uhum. Ele joga pelo, pelo lado direito, como Isso, tipo é, ponta. É. Que é. ele vem pela perna esquerda, trazendo o lado forte dele, Verdade. que é para dentro. O Jorge não, o Jorge ele já é mais centralizado. O Jorge não tem esses sprint de velocidade como o é. E como é que ele jogava de ala, cara? O Jorge? É, é porque é falso ala, né? Porque Murici fazia aquela. Eu um dia ouvi essa, essa frase, bagunça organizada. <laughs> o Jorge Wagner, é o jogador que fazia isso. Ele cai para jogar na ala e quando você menos espera, ele tá lá no meio de campo, tá chutando no gol, tá chegando como um atacante. Uhum. Ele não era só aquele cara que ficava assim, ele vinha por dentro, ele ia por fora, entendeu? E era legal que o, o volante, na época, no caso, a maioria das Jesus Richardson tava sempre cobrindo, né? Então é. acabava que o Richardson era quase que o ala e o Jorge jogava ali Exatamente, no Exatamente, o Murici fazia isso, ó. Quando o Jorge Wagner pega a bola ele vem por dentro, o Richardson sai de volante e vai fazer a cobertura para ele. Uhum. Então já era uma coisa treinada. Por isso que eu te digo que é difícil, porque, olhando hoje, as características são diferentes. Agora, quem mais me deu assistência foi Jorge Wagner. <laughs> Entendi o que você, é. você falou nele primeiro. Pô, você pega aí, eu tenho um... Acho que 60 gols, 54 gols no São Paulo, alguma coisa assim. Acho que Jorge Wagner deve ter me dado umas 30 assistências. Quantos gols você tem o todo? Sei, Sei lá. Chegou a fazer essa conta, não? Nem quero. <laughs> Nem quero. Mas Jorge Wagner me deu muitas assistências. Jorge Wagner, então, é figurinha carimbada no teu boa, DVD. Toda hora tá ele lá. Carimbada, carimbada. A próxima, boa. por favor. América Mineiro ou Parara Paraná? Paraná. Rápido Caramba. assim, disparado. É. Porque no América, apesar. Não sei se sua saída foi tão legal assim, mas você tem uma história legal que tirou a América da fila, né? A assistência pro gol do título até a tua, num pivô. é tua, não pivou. Mas, assim. O Paraná te projetou, a América você terminou. Há dois meses atrás eu fui em Curitiba. Eu uhum. fui convidado até para participar de uma campanha para Paraná Clube, que infelizmente caiu pra série D do uhum. Campeonato Brasileiro, cara. Até outro dia eu estava na. A. E aí eles me convidaram para ir lá, e aí eu cheguei numa reunião que tava toda. os conselheiros do clube, então pessoas de mais idade. Uhum. E, e quando eu cheguei lá aconteceu algo que me marcou porque eu fui lá para dar uma palavra de confiança de apoio e eles eu fui homenageado na verdade cheguei lá todo mundo os mais velhos todo mundo levantando e começaram a me aplaudir como se eu tivesse conquistado um título importante uhum. e eu joguei oito meses no Paraná Clube uhum. então assim a forma que eles têm de carinho por mim isso mexeu muito comigo até porque o Paraná foi vencedor né uhum. é, lá eu conheci a minha esposa lá eu fui negociado foi uma afirmação para o cenário nacional Onde todo mundo passou realmente a me conhecer, eu fui vendido depois para o Japão. Mas se não fosse o, o Paraná <Sandri>, na minha vida. que foi seu o técnico lá? Né? É. Se não fosse o Paraná na minha vida. E o América foi uma passagem curta, aonde aconteceu algumas coisas que me desagradou muito, né? E que eu optei também por, por encerrar minha carreira. Isso estimulou a te ajudar, te ajudar, em aspas, a encerrar a carreira? Sim. Hum. Sim. Sim, porque assim. Uh... Eu passei quase 10 anos jogando só em clubes grandes. Uhum. E assim, eu digo que hoje o América cresceu nos dias de hoje. Mas assim, quando você sai de um Cruzeiro, de um São Paulo, de um Santos e vai para clubes menores, né? E eu vivi também algo parecido na Ponte Preta. Há um choque de realidade muito grande, de mentalidade. É como eu falei, você começa num clube grande na mentalidade de sempre chegar. Você joga em clubes. É... Eu falo América daquela época, não o de hoje, tá? Uhum. A sua mentalidade é não cair. Entendeu? Uhum. E os caras acham, porque ganhou o Campeonato Mineiro depois de seis anos, de 16 anos, eles achavam que ia ir para Libertadores, cara. Entendeu? Pela aquela empolgação. Só que existe 38 rodadas de Campeonato Brasileiro. Existe elenco que precisa ser grande de qualidade para poder aguentar. Os adversários. Adversários, o nível. E, e eu era o jogador de maior nome no América Mineiro. E, teoricamente, o maior salário do clube. Uhum. E criaram-se uma expectativa que fosse chegar, e quando as coisas não deram certo, cara, os caras jogavam tudo em cima de mim. É. Ah, porque o Borges, porque isso aí você vai pegar pô, o Borges, mas quantas oportunidades criaram para o Borges? O Borges é meu, o Borges é volante, o Borges é zagueiro, o Borges é goleiro? Não. É. Então você tem que saber analisar individualmente cada setor. Uhum. Então criaram uma, uma, uma situação desagradável para mim que realmente chegava no ponto que. Os caras querem ouvir o que, é que você pensa pela sua experiência. E você fala com sinceridade aquilo, e as pessoas não estão dispostas no futebol, infelizmente, para ouvir a verdade. Uhum. Os caras sempre têm que ficar passando pomada nos outros. É. E eu, em determinado momento, numa reunião na frente de todos, não foi por fora de um, pelas costas de outro, eu falei aquilo que eu pensava: que se nosso time, no primeiro turno, com uma sequência de oito derrotas, não contratasse e não mudasse nosso conceito, a gente ia cair. E isso, a verdade, incomoda, mas okay. eu já falei consciente do que o que desse, eu estava ciente do que ia acontecer. Se não quiser aceitar a verdade, eu ia embora. Então, isso fez com que eu realmente encerrasse minha carreira, eu fui para a Bahia depois, né? que eles quiseram depois me colocar como uma moeda de troca para um jogador para ir para o Goiás na época, e eu falei, ó oh, presidente, eu tenho 35 anos na minha carreira e por momentos da minha carreira os clubes escolhiam se queria ficar comigo ou não. Só que eu estou numa idade agora que eu escolho para onde eu vou. Uhum. Se vocês querem me colocar como idade de troca, coisa que eu nunca fui, tá? e estão me analisando pela bola, não chegar e jogando a culpa em cima de mim, vocês podem falar tudo o que vocês quiserem de mim, mas de futebol vocês não conhecem mais do que eu. Uhum. Eu debato com vocês sistema por sistema porque eu trabalhei com os melhores. Mas se vocês acham que a culpa é minha, então vamos fazer o seguinte: eu vou ligar para o meu advogado agora, você conversa com o meu advogado, a gente encerra o contrato e eu vou para minha casa. Aí quando eu cheguei na minha casa depois, o Alexandre Galo me ligou para ir para o Náutico, aí teve outros clubes, mas assim, eram situações que eu acreditava que ia passar, que era parecida com essa. Então, uhum. para eu sair da minha casa, tirar meus filhos de casa, para ir para um lugar, sem a, ter a certeza de receber, e só para ficar tomando porrada, eu preferi, eu preferi ficar em casa. Agora, rapidinho antes de a gente até passar para o próximo, é, você falou sobre essa questão de entender de futebol. E, e é engraçado que algumas pessoas falam assim: o Borges é tímido, fala pouco. E a gente está vendo aqui um outro Borges, pelo menos. E você se mostra mesmo entender muito de futebol. Já passou na sua cabeça até trabalhar como comentarista de futebol? Por que não? Porque assim, cara, você para mim importa tá aqui dando ó, aula. Essa pergunta que você me fez, eu, quando jogava no Cruzeiro, tem o Alexandre Mendes, que era assessor de imprensa né? do, do Cruzeiro. E ele sempre falava pra mim, Borges, quando você parar de jogar, você me procura, porque eu botei outros comentaristas na época na Esporte TV, que tem muito talento, uhum. e você, toda a mídia daqui de Minas Gerais, gosta muito das suas entrevistas. Você é um dos mais requisitados atletas para dar entrevista. Aí eu perguntei pra ele por quê? Ele falou, porque você enxerga o futebol e fala de uma forma diferente. Uhum. E são poucos atletas que conseguem fazer isso, porque às vezes o atleta chega e. O que você achou da partida? Ah, uma partida boa. É. O cara não consegue ter esse diálogo, e ele enxergou isso em mim, uhum. né? Só que aí o tempo passou e eu fui viver outro estilo de vida, tudo. Mas é essa pergunta que você me fez, ela é interessante. É, Alexandre Mendes foi um grande repórter da TV. É, né? um Cê... grande amigo. Você é. pensa, assim, passa pela sua cabeça, você chega um convite, você analisa ou você fala, não? Cara, eu vou te falar... Essa coisa de televisão, eu... essa luz aqui chata na, <laughs> na não, cabeça. Eu, eu vou te ser sincero, assim, eu, eu fiquei cinco anos e meio depois que eu parei de jogar na Bahia. E eu tinha alguns questionamentos internos que, assim... Como é que eu posso te resumir? Eu estava na minha zona de conforto, com a minha casa própria, próximo da minha família, mas algo dentro de mim da mexia. Então, assim, quando eu falo que mexia algum sentimento, é dentro do futebol. Uhum. Então, isso foi uma das coisas que fez eu tentar me descobrir enquanto jovem, porque você para de jogar e você tem uma outra vida para você viver, né? Uhum. Então, hoje eu estou fazendo o curso, né? Com o objetivo principal de adquirir conhecimento na CBF de Intermediação de Futebol. Não sei se é isso que eu vou escolher para minha vida, né? Uhum. Mas eu, eu eu tenho vontade de, de, de concluir esse curso que termina em, em dezembro. Também tenho vontade de fazer o curso de treinador, né? Para tirar algumas coisas <laughs> da minha mente, né? <laughs> então assim, eu tirei este ano para investir em mim, uhum. né? Dentro daquilo que eu vivi, né? Que meus amigos sempre falam, "Pô, você também está tá investindo em outras coisas, mas você tem doutorado, mestrado no futebol." Uhum. Né? Você viveu 15, 16, 20 anos dentro do futebol, que você tem uma história, isso você não pode jogar fora. Verdade. Então é uma das questões que fizeram com que eu hoje estivesse aqui. Até estar tá no Rio de Janeiro mais próximo da CBF mais porque... próximo de tudo. É. né Aqui é o centro do futebol, uhum. né? aqui em São Paulo está é, no centro do país. Tá ah, justo. É. Mandar um abraço especial pro meu irmão. Opa. Que sempre pede pra gente mandar um abraço. Ele mandou isso aqui de presente pra gente. Isso. Obrigado. Boa. Meu irmão que joga futebol eventualmente com o Borges. É. Já é melhor que eu, né, Borges? Mas fazer o quê? <laughs> Passa pra próxima, por favor aí, produção. Aqui, Rapaz, essa você respondeu na entrevista, fenômeno. mas não custa nada. É. Romário ou Ronaldo? Para mim, cara, Ronaldo. Mas o Romário também. <laughs> mas eu. eu, eu o, quando eu jogava, o cara que eu, olhava para mim para eu. Tentar me espelhar, principalmente, uhum. era o Ronaldo. É mesmo? Ah, Ronaldo. Ronaldo. Não, você é engraçado Ronaldo. que você chegou a citar que você era parecido com o Romário, de tamanho, postura. É, mas o Ronaldo fez coisas que meus olhos viram que, cara, <laughs> aquilo que ele fazia no Barcelona, no Real Madrid, a história de superação, um cara que chegou em 2002, desacreditado, de uma lesão assim. difícil que. Todo mundo falava que não ia voltar, o treinador aposta no cara, o cara vai lá e ainda é artilheiro, campeão, campeão. né? Foi campeão novo em 94, depois uhum. volta para ser é, principal, é peça do time. Uhum. Então, assim, Romário também foi com o Bebeto. A melhor dupla que eu vi na história do futebol na seleção brasileira foi Bebeto e Romário, que uhum. meus olhos viram, né? Não posso uhum. falar de Pelé, de Garrincha, não, uhum. eu não vi. Eu vi Bebeto e Romário em 94. Mas, assim, o que esse cara, a história desse cara é fantástica. Bacana. A próxima, por favor. Bota na tela aí, produção. Você agora. Hulk. Pera aí, pera aí. Pera aí, pera aí, pera aí. <laughs> Hulk. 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 <laughs> pronto. Pera aí, pera aí. Você, você agora. Cara, não faz ser polêmico, né? O Dite é. caiu, você é o treinador e tem que levar um Hulk. atacante e joga no Brasil. Hulk ou Gabigol? Hulk. Por quê? Com tanta certeza assim. Cara, bate pronto. assim. Eu vou te resumir. Depois que Neymar saiu do futebol brasileiro do Santos. Qual jogador você viu jogar o que o Hulk tá jogando? Me fale um. É, pelo período, assim. Dois anos. Nenhum. O, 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 no Flamengo teve. O Bruno Henrique jogou também bem, mas acho que foi mais de 2019. Não, mas né? igual o Hulk tá fazendo, cara. É. Igual o Hulk tá fazendo no Atlético, é surreal, irmão. Uhum. O último que eu vi foi Neymar. O Hulk hoje. Cara, eu vou ser polêmico. O Hulk hoje não tá na Copa do Mundo, é um absurdo pro futebol. Não tem hoje, nos meus olhos aqui, uhum. nenhum centroavante hoje melhor do que o Hulk para vestir a camisa da seleção brasileira. Ou seja, ele seria teu, teu titular. titular. Não tem como um cara desse não ter oportunidade na seleção, cara. Não tem. Quantos centroavantes passaram? Quantos jogadores. Passou o Gabigol, passou. Firmino. Firmino, Firmino Gabriel, Gabriel Gichardo, Jesus. Gabriel Jesus. Richarlison, que também eu acho um baita centroavante. Matheus Cunha. Matheus Cunha. Mas o Hulk não ser convocado, cara. Não tem três jogos para o hum. cara jogar? É inacreditável. Uhum. Isso é a minha opinião. Eu sou um cara que joguei de nove, Hoje na seleção brasileira não tem para mim nenhum melhor que ele. Fato. O Gabigol, o Gabigol, ele tá vivendo uma fase, viveu uma fase maravilhosa que deu título espetacular pro, pro Flamengo. É um baita de jogador. Foi artilheiro também no Santos. Mas quando eu comparo ele com o Hulk, eu vejo nos meus olhos o Hulk no patamar bem acima. Uhum. Não só dele, como eu falei de outros atacantes pela também. Pela experiência, pela força, pela, pela técnica. Cara, o cara com 35% tá no auge. O que ele jogou essa última partida contra o Flamengo, cara, é surreal. É surreal. O cara no um escanteio, tirar a bola de cabeça, sair de lá de trás, ir até o ataque, dar um drible, dar uma assistência para o Ademir. Esse cara tá jogando demais. Olha que eu não sou, eu sou não sou galo, viu? Eu sou, <laughs> eu sou cruzeirense, <laughs> eu sou cruzeirense. Mas daí a César o que é de César, daí a Deus o que é de Deus. Para mim, Hulk é o melhor jogador do futebol brasileiro. Desde o ano passado e esse ano, não tem nem como comparar. Tá Boa. justo, tá eu, justo. Eu, Pô, eu gosto, não assim é nem. E não é nem pela polêmica não, mas é porque você tá se posicionando, cara, assim. É, é, e é e legal ouvir vídeo, é legal o, o vídeo o, tem, o, jogou é. essa, essa posição. É. O problema é que o brasileiro hoje quando tem uma personalidade de falar o que ele pensa, ele hum. incomoda. É. Entendeu? E a gente precisa parar com isso. Precisa cada um respeitar o direito do outro sem achar que o outro tá Preconceito de alguma situação? Eu posso fazer uma pergunta, então? Claro. Já que você jogou no São Paulo, jogou no Cruzeiro. Jogou no Santos também, mas enfim, você jogou no dito eixo, entre aspas, que é os times do Rio e São Paulo. Você acha que o Hulk estivesse aqui num time do Rio de São tava Paulo? Você acha que estava na seleção? Você acha que. Não é pela força do Atlético. Não tô dizendo que o Atlético não tem força, não me entenda mal. Mas você acha que, ah, todo mundo diz que a mídia cobre mais, que o centro do futebol tá hum. por aqui. E se eu tive como ideia: eixo Rio-São Paulo é diferente. Então, você hum. acha que se ele estivesse aqui no eixo Rio-São Paulo, cara. ele estava na seleção? Com certeza. Já tinha sido pelo menos testado. Eu, eu acho que as pessoas deveriam questionar o Tite. Por que, que o, o Gabi. O, o Hulk não teve uma oportunidade de, de ter três jogos com a camisa da seleção? Eu entendo. Sim. Por quê? E ele já teve experiência. Ele arrebentou né? no ano passado. Aí ele foi convocado jogou acho que sete minutos, pô. Foi. Por que isso? Por que, que o Hulk não teve a oportunidade de ter uma sequência? O cara tem. Ah, tem 35 anos? Será que é por causa da idade? Porra, mas 35 anos tá jogando mais do que muito jogador de ainda 20. Ainda mais agora que vai levar 26, né? Ou seja, tem que ter uma, uma vaguinha para ele ali. Dá uma chance pro cara e dá tempo, cara. se assim, você falar assim, ah, porque é, o Firmino tá voando baixo? Tem uma Não história, tá. Não tá. tá na porque Gabriel Jesus tá voando baixo? Já foi pra Copa também. Não, tá voltando numa crescente, mas não tá nesse nível. O Matheus Cunha não, é, não era titular do Atlético de uhum. Madrid. O Richarlison sim, tá no sim, Everton. É. Que se eu vou, dos, dos que estão hoje aí na seleção, para mim, eu colocaria Richarlison como nove. Uhum. É a minha ideia. Tá justo. Que foi aí na, na Olimpíada muito bem, a camisa nove, finaliza bem, tudo. Boa. Fechou Boa. ou tem mais um. Tem mais um, eu acho. Não, Não fechou, fechou, fechou. Fechamos com essa. E antes da gente encerrar de vez o nosso bate-papo, tem aquelas perguntas. Deixa que... eu fazer mais duas rapidinho. Deles, deixa e, e são rápidos, assim. Qual foi o estádio mais difícil que você jogou? Não, de, mas essa de... estava na lista ah, da, na das perguntas lista? dos ah, fãs desculpa, do fora do jogo, perdão, não, tudo então. bem. Mas vamos lá. Baboneira. É mesmo? Sim. E aqui no Brasil? Maracanã. Contra quem, por exemplo? Flamengo. É mesmo? Tem um jogo específico que você lembra assim? Cara, aquele jogo contra o Cruzeiro, que a gente perdeu a Copa do Brasil. A semifinal. Semifinal, né? Foi, foi quanto lá? Ganhamos e... o primeiro jogo, acho que de 2 a 1 um, se não me falha a memória. E aí o jogo de volta perdemos acho que 1x0, o gol, gol do gol Elias, Elias. É. só que assim, aquele estádio tava lotado, cara, e a gente não conseguia nem conversar, tipo, esse espaço que a gente tá aqui, a gente não conseguia conversar de tanto barulho que a torcida fazia, então realmente, a torcida do Flamengo é algo assim, surreal. Tá, Pô. tá justo. Você já perguntou melhor torcida e melhor estádio, né? Isso. Obrigado, vamos lá. Não, melhor torcida. Ah, tá. Não, torcida eu não perguntei, então, não. Então, né? você perguntou, não, eu tô perfeito. Então, é. essa é não, posso... não me, não me prejudicar. Não, não, é. Eu Só posso ah, perguntar pode. aqui. Que eu... Pode. Tava respondendo, ele diz que. Ele fica brincando comigo, falando assim, eu sou o empresário dele, Levei ele aí pra dar entrevista, e eu tava respondendo ele ah, aqui. É. Que ele, fa... ele mandou até uma mensagem legal de registrar, hum. que ele falou assim: explica ao Borges, que ele é artilheiro em todos os clubes, jogou, seleção, campeão de tudo. Porque ele falou que você é muito humilde, de vez em quando esquece, mas, tipo assim, você tem um peso muito grande ah. no futebol brasileiro. Manda um, manda um beijo especial pro Rafa aí. Não, o Rafa é meu fechamento, ele sabe disso. <laughs> e a história é... da Itália, hein? Ah, ah, ah. <laughs> Esse cara tá de brincadeira. Deixa eu te falar uma coisa. Uh... A Bíblia fala que existem amigos mais chegados do que irmão. Verdade. E Rafael é um cara que é mais chegado do que irmão para mim. Já chega o Rafa, chega, chega. o Rafa. Você vai contar a história da aí i... ou vai deixar no off? Da Itália? É, dono Mas... novo. Ah, novo lá na Itália, lá em Verona com o Rafael, a esposa dele, a sogra dele, a dona Miriam, a Dilson. E eu fui com minha família, né? Eu, Letícia e as, as crianças. E aí a gente tava novo na frente do, do, do Coliseu, né? E aí, todo mundo gritando, todo mundo gritando, e eu. Na Bahia tem aquela menina de Feliz Ano Novo, todo mundo gritando. Uhum. E aí tinha um cara, cara, gritando, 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 o cara tava falando assim. Fã, alguma coisa. Uhum. E o cara falando, e eu comecei a gritar na minha cabeça, achando que era feliz ano novo. Eu tô fã! Uhum. E Rafael, todo mundo começou a olhar para mim, o Rafael se <laughs> acabando de rir, cara. <laughs> Nessa brincadeira, o cara tava gritando: vão todo mundo tomar no. E eu, na minha cabeça, achando que eu tava falando: Feliz Ano Novo! Feliz Ano Novo, galera! Feliz Ano Novo! E todo mundo rindo, o pessoal todo assustado: O que esse negão tá fazendo isso? E eu xingando, cara. E ele, veio vez de me falar, ele rindo, cara. Só foi te contar depois. Cara, quando ele me falou o que, que era, eu queria me esconder, na vergonha. Eu falei: Meu Deus, me perdoe, não é possível que eu fiz isso, cara. Ai, cada coisa. Só você viu, <laughs> boa. Essa foi boa. Bom, Borges, as perguntas que o fã do Fora do Jogo gosta é a seguinte: hum. tem algum time que você queria ter jogado? Talvez aqui no Rio, algum lugar? Você acha que faltou algum time na sua carreira tão campeão e vencedor? Cara, uh, eu tinha o um sonho de jogar na Europa, né? Isso eu não consegui. Mas assim, se tem um time que eu gostaria de ter jogado era o Flamengo. Boa. Boa. É, melhor jogador que você enfrentou? Você fala por posição? Não, pode Messi. ser assim. É, justo. justo. O cara que você entrou em campo e falou assim: caraca, vou jogar com esse maluco. Do... É. Boa. É, e o melhor jogador que você jogou junto? Cara, eu joguei com o Adriano, imperador, joguei com o Neymar, joguei com o Dagoberto, mas. Adri... Adriano, não, Neymar. Tem Neymar. Alguém de você. Aí, falando ele de jogador, algum jogador que você olhou e falou assim: pô, teria ter jogado com esse cara? Ó, aí tem vários, cara. Por incrível que pareça, tem dois jogadores que eu queria ter jogado. Pode, pode ser não contemporâneo, tá? Pode ser assim: caraca, já tinha terminado quando eu joguei, eu tá jogando hoje em dia. Não, ó, eu, no jogo da seleção eu fui no Maracanã e um dos caras que eu encontrei lá, que eu sempre quis jogar, era o Shake. Hum. Shake e outro era Kleber, gladiador. Boa. Que eu acho que pelo estilo, né? Eu Casava, acho que... né? Eram dois caras é. muito fortes. Cara, eu vou te falar, se eu jogo com um desses dois aí, eu acho que a gente ia trombar pra caramba com aquele zagueiro. A gente ia bater em <laughs> zagueiro, cara. E ia ser difícil pro zagueiro trombar com os dois aí, ou aí, com os é. três. E, e todo mundo, não tem uh. ninguém gigantesco, são é, todos os eu... compactos, né? Os compactos é. fortes. Cara, mas, mas né? o né? quebrar, é. imagina é. pro zagueiro ia ser trombada pra, pra, pra. Ia ser uma loucura, cara. <laughs> Boa. É, Do time que você jogou, qual foi a torcida que mais apoia, ou que você enfrentou, enfim? Uma torcida que você falou assim: Caraca, essa torcida é diferente, meu irmão? Rapaz, eu vou te falar: a torcida do São Paulo é uma torcida exigente, assim como a do Cruzeiro. Uh... É que o São Paulo, no que, na época que eu joguei, de três anos, foram, foi duas vezes campeão brasileiro, né? Uhum. E aí no início começava assim aquele apoio, mas depois, quando o time embalava, a torcida começava a comprar a parada. Mas não era uma parada que vinha assim já desde o início. Tem aquela forte. história do Jason, né? É, é. que a parada contagiava quando o time embalava. Uhum. E o Cruzeiro é muito parecido. A torcida do Cruzeiro é muito exigente, cara. Jogar no Cruzeiro não é fácil. Uhum. Se pegar naquele Mineirão, você erra dois e começa... Uhum. É, não é fácil. A Raposa né? começa a fazer barulho. Eu acho logo. que é do Grêmio. A do Grêmio eu acho que era mais de de apoio, né? De apoio, de empurrar, porque é tanto a do São Paulo contra a do a do, do Cruzeiro a torcida que era mais exigente. Ou você faz. Não é, não é para qualquer jogador, sabe? Uhum. Não adianta só você trombar. Você tem que fazer algo diferente, que é um. É um clube mais estilo ofensivo. Uhum. O Grêmio já é um time, um time mais cascudo. Igual tipo, o Corinthians já é um time mais de raça, de, uhum. de cascudo. O Flamengo tem muito disso, sabe? Tem times que são mais técnicos. Aham. Uhum. Tá justo. É perfil, né? É. E se um Berlito Bosch não fosse jogador de futebol, o que ele seria? Cara, não sei. Não sei te falar. Porque... Professor de capoeira. <laughs> eu, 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 encontrei na capoeira, é, quando eu jogava, era uma forma de expressar os meus sentimentos e também de desabafar as frustrações que eu tinha quando criança. Por exemplo, uhum. eu, eu cresci sem a presença do meu pai. Meu pai, quando eu nasci, meu pai se separou da minha mãe. Eu fui o quarto dessa do relacionamento principal da minha mãe né, uhum. com meu pai, que eles subiram no altar para casar, né? Quando eu nasci, meu pai se separou. E teve um relacionamento com outra mulher. Então eu cresci sem esse papel de pai do meu lado. E isso uhum. me gerou muitas, muitos questionamentos e muitas revoltas. Uhum. Então, através da capoeira, isso fez com que eu fosse melhorando, aprendendo a respeitar, aprendendo a, a crescer como ser humano. Uhum. Então, assim. É o que eu tento levar de modelo para a minha vida hoje, sabe? Tentar ser um, um pai diferente, tentar ser um marido diferente. Tentar não cometer os erros que, infelizmente, meus pais, meu pai principalmente, né? Porque minha mãe foi uma guerreira que criou os filhos sozinha com minha avó. E os moleques jogam bola hoje em dia? Joga, cara. Tem 10 anos, joga. Mas assim, eu tô deixando dar tempo ao tempo. Eu não quero criar na cabeça deles ah. o desejo de ser jogador porque eu fui. Estão em escolinha? Estão na escolinha de futsal, mas assim, tô bem devagarzinho, deixa as coisas acontecerem, ah. né? Uma <laughs> dúvida importante ao filho. Do centroavante. É centroavante e é goleiro. Então, Qual a posição das crianças? Tem, São dois, né? Tem um que tem um estilo mais de centroavante, que, que me lembra muito eu mais novo, sabe? Uhum. Ele é muito trombador, <laughs> e se tiver que dar o carrinho, dá o carrinho para fazer o gol, é, sabe? É. O outro é mais técnico, mas a, a criança tem um momento que ela dá o... Sabe? Você uhum. sente assim, pô, dá. Agora tá tudo muito cedo, é difícil para gente como pai... É, querer Analisar, falar de futebol, sim. porque hoje tem o um tal do Minecraft no videogame, <laughs> tem o um tal do, do, do FIFA, do PES, é. do Hot League. Então, hoje você chama um para pra jogar futebol e se tiver de escolher futebol e videogame, ele quer videogame. Verdade. É uma geração diferente da nossa, né? Daqui a pouco vai criar um atleta de esportes ah, aí. Ô, é. <laughs> oh, Borge, curiosidades agora da vida pessoal, tá? Comida favorita. Moqueca de Solgadinho. peixe. Salgadinho. <laughs> Moqueca de peixe, sou apaixonado. Boa, ah, é bom, bom saber. Apaixonado. E o que toca na playlist do boss? Já falou na entrevista que toca muito louvor, mas toca gosto outra... demais, cara. Toca só louvor, entra no carro, é playlist do louvor Não ou pode. tem outras paradas aí também? Ah, eu gosto de bastante louvor, todo tipo. Eu gosto de, de hip hop, eu curto Apocalipse 16. Eu gosto também de adoração, a música mais tranquila. Uhum. Eu gosto muito de Michael W. Smith. Eu gosto do Rio Song, sabe? Eu gosto de Maverick, eu gosto de Fernanda Bruno, de Aline Barros, eu gosto da Bruna Carla, de Echela. Uhum. Eu gosto de Marquinhos Gomes, Kleber... Aí vai. Né? Também gosto do Vaguinho, que já é um estilo mais de pagode. Uhum. Ah, gosto gosta de... de pagodinho? É, mas o Vaguinho canta muito, é, cara. Gosto. E quando chegava lá no vestiário, que tinha aquela playlist do vestiário, Não, você, a, a você a do nem... ficava de fone? A do Neymar era terrível. <laughs> Cara, Por quê? Você chegava no Santos, no vestiário, aí, nem... ai, delícia assim você me mata, se assim eu te pego, ai... E o pior é que aquilo, acabava o jogo, você ia pra casa, quando você ia deitar, ficava, delícia ah. assim você me mata. Pô, aquela, aquela música toda hora. Nem Neymar com aquela música dele lá, E enchia a nossa cabeça lá e falar meu Deus. Você ficava de fonezinha? Não tinha como, eu falei, não tinha... meu fone não vinha malandro né? Aí, pra piorar, a gente foi jogar um dia lá em. em em Santa Catarina, né? Hum. Aí chegou lá no vestiário, o Neymar levou som. Aí Muricinho me chega e falou, Neymar, cadê meu? Aquela música sua, eu falei, larguei. Larguei. <risos> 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 larguei, <pô>. No dia <laughs> que era pra ele ver. Ela achando que a da gente tá tranquilo. Né? <laughs> Os <laughs> caras no vestiário faz bagunça, cara. Muito Ô, bom. bom gente, filme favorito filme favorito pode ser estilo de filme hum. rapaz você sabe que depois que eu casei a minha esposa gosta muito de comédia romântica é. então você tem que ver a dancing é. né? é. Annie Pirelli toda... é só filme romântico quando eu vejo ela tá chorando lá eu chorando de cá todo agora ela tem esse negócio de Netflix que ela é. chega... agora chega em casa agora deita de tarde lá, lá. Ah, eu quero ver um filme, mãe bota lá. Aí, pô, eu, quero... eu gosto de ação e tal. Ah. Pô, filme de esporte, tá? Aham. Passando uns filmes bem bacana, né? Inclusive do Adação, né? De basquete. Eu muito vi bom. esse filme muito bom, é, cara. Muito a, história bom. É muito pô, a história é muito bonita. Eu vou ver hoje, hein? Pô, top, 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 é, top, bacana, bacana. A história é muito bonita. Ele acreditou no menino, quer que eu te conte é. a história toda do filme, eu te conto <laughs> Mas aí, tipo, a mulher quer ver comédia romântica. Aí eu faço a média, dou aquele abracinho. Vamos <laughs> que vamos. E sério, gosta, bosta? Ou não tem paciência de ficar lá acompanhando sério? Não tenho, não, cara. Eu. Eu, eu vi a... A última que eu vi foi Lost. Caramba. Pô, faz pouco tempo essa, é é recente. A última que eu vi... Ah, não tenho paciência mais, não. Depois que eu perdi tanto tempo vendo aquele negócio pra no final daquilo que deu, <laughs> ó, eu larguei, pô. Não quero mais, não. Não quero mais, não. Muito bom. Tu então, gosta de ler, Borges? Tem algum livro favorito? Bíblia. Eu imaginei era essa resposta, hum. mas... Mas tem um livro bacana. Tem Bem-vindo, Espírito Santo, Bom Dia, Espírito Santo. Eu gosto de, de ler. Eu tô... Eu comecei a ler um livro também. E, vou, e parei, agora eu volto a ler, que é Torturados por Amor de Cristo, que mostra a história do, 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 dos, dos, dos pregadores, né? dos missionários que eram torturados na, na China. É, os caras perdiam a sua própria família, né? Caramba. E os caras, mesmo assim, não abria a mão daquilo que ele acreditava, daquilo que ele cria, né? Então é, é um livro que, que mexe muito comigo, é de você ter uma posição e daquilo que você acredita, você, independente que você desagrade a um a outro, a outro você segue naquilo que você acredita e é legal isso aí porque não é só a história de fé né mas tem também a questão da mentalidade no que você acredita né Borges? Uhum. é um jogador pra um ex-atleta mas que vocês mexem muito com a parte mental de vocês sim. né então ler isso para você também é legal é, sim porque assim eu, eu fugindo um pouco do contexto eu vi eu vejo que hoje a gente vive de uma forma muito light né cara e quando você vem para aquilo que a Bíblia diz daquilo que tá escrito o evangelho nunca foi dessa forma. Sabe, Jesus, quando ele veio à terra, que Deus enviou teu filho, ele chegou para pregar o evangelho. Jesus ele não passava a mão na cabeça. O evangelho é confronto. Sabe? Jesus, quando ele estava é, reunido com os discípulos, chegou os fariseus e perguntou essa daqui, é a mulher adulta, o que, que a lei disse temos que apedrejar. Jesus pegou e falou assim: ó, aquele que não tiver pecado, atire a primeira pedra. Sabe? Eu acredito no evangelho. Que você tem amor pelo próximo, mas ao mesmo tempo você fala daquilo que você acredita. E hoje você falar aquilo que acredita, você vai sofrer muita com consequência. Você tem que estar tá pronto para ir até o fim daquilo que você acredita. Então, isso dentro de mim, eu, eu sou uma pessoa hoje que, ainda que eu não agrade a você, mas se você me der a liberdade, eu vou falar aquilo que eu penso. Da mesma forma que eu vou respeitar aquilo que você pensa. Sabe? Eu não fico em cima do muro. Uhum. E uma das coisas que me entristece é quando você deixa de ser quem você é. Pra agradar terceiros. Por exemplo, hoje eu tenho que manter uma máscara, manter uma imagem para falar algo, porque se eu falar algo que te desagrade, eu vou perder seguidor, eu vou perder fã, eu vou ser considerado como isso ou como aquilo. Então isso não combina comigo, você entendeu? Boa. Por isso o Instagram é fechado? Não, na verdade, assim, uh, é porque o Instagram, quando você abre seu Instagram, você acaba. Eu sempre tive muita dificuldade com, com rede social, né? Eu era muito questionado no São Paulo, porque assim a pessoa falava assim: que o Borges era o trabalhador e merecia ir para a seleção há muito tempo e não ia. Era o um anti-marketing, né? Eu acho que isso é de cada um. <laughs> tipo, uhum. tem gente que, que, que consegue ter essa facilidade. Eu acredito que isso me prejudicou. Hoje eu penso diferente. Uhum. Hoje eu sou um cara que eu prefiro fazer e não demonstrar. Hoje as pessoas fazem para demonstrar. Uhum. E isso todo mundo abraça, mas tem gente que se sente bem com isso. E eu sou um cara tratado. Eu sou um cara que eu tenho uma minha família, que eu tenho uma, uma forma de pensar já, de enxergar a vida diferente. E que eu, eu acho que tem coisas que você não precisa ficar mostrando. Porque, por exemplo, o cara pega a rede social hoje, o cara falou, acabei de comer um peixe. Ah, acabei de comer, <laughs> sabe? E o jogador de futebol hoje, se ele entendesse que tem coisas que ele não precisa demonstrar, ele não passaria por coisas que ele passa. Uhum. O cara foi comemorar um aniversário, alguém descobriu, agrediu o cara lá em Fortaleza. Verdade. Você entendeu? Então, hoje você não pode mostrar porque... As pessoas vivem numa dificuldade financeira, numa crise. E aí, de repente, o cara tá passando por. Por exemplo, você já viu alguém no Instagram falar que tá passando por dificuldade? Não. Difícil. Todo mundo vende uma ilusão, irmão. É. Entendeu? Então, assim, eu, quem fez eu abrir meu Instagram de novo? Porque meu Instagram eu já cancelei duas vezes. <laughs> já tinha cancelado duas vezes. Eu falei, não quero mais saber desse negócio. Aí minha mulher falou, amor, você precisa, você jogou, as pessoas precisam te ver e tal. Eu abri. Aí eu abri meu Instagram e tal, só que aí apareceu umas conversas, umas pessoas muito chatas. <laughs> e aí o cara acha que você vai solucionar o problema, vira e mexe, vem muita gente querendo te encher o saco pra pedir isso, pedir aquilo. E aí eu, tinha, eu falei, vou, vou cancelar esse Instagram de novo e vou fazer outro fechado só pra meus amigos. Aí eu falei, sabe de onde eu vou fechar? Aí fechei, mas eu vou abrir de novo. Boa. Mas eu vou abrir porque eu, eu, eu entendo que eu preciso é, mostrar quem eu sou para as pessoas me verem de uma forma diferente do que ela pensa. Eu acho que esse podcast mostrou muito. Esse podcast muito, né? ajudou, deve, é, espero tá ter ajudado. Ó, eu de alguma sou um cara de televisão, tá te contratando agora. Você fica dentro. E, antes, e agora é a pergunta é. que a galera do chat mais ama Isso, de paixão, é. que é a minha pergunta favorita. Eu espero a entrevista. <laughs> não é porque eu gosto do final, não é porque eu amo de fazer essa é. pergunta. Qual camisa você guardou na sua coleção? Cara, eu tenho mais de 350 camisas. Ah, então você vai fazer um favor pra gente. Um dia que você vai mandar, você vai chegar um dia assim, tô hum. fazer, você tira umas fotos pra gente, aquelas que você guarda assim, relíquia. Cara, eu tenho uma camisa mostra do meu clube meu meu. Qual? Do... Araponga? Do, do... Arapongas? Do Arapongas? Tá, se você pegar e abrir assim, ó, o número tá todo descascado, mas eu tenho. <laughs> e a da eu... seleção? A 9? Ah, essa aí tá sete, tá 7... Tá no... <laughs> Pedestal, assim. Pô, essa daí tá guardadinha. A camisa, o short, a toalha, o meão. Cara... Na verdade foram duas, né? Uma eu dei pra minha mãe, a outra ficou comigo. Não trocou essa você não trocou? De jeito nenhum que eu quero a camisa argentina, rapaz. Foi doido, isso aqui é para lembrar da promessa. Mas qual é a mais especial que você tem, assim? É dessa da Arapongas, é da Seleção, é outra? Todas de... têm um significado importante, uhum. né? Quando eu olho para a Arapongas, eu vejo e faço um relato na minha mente, um trago um histórico de tudo que eu passei para chegar lá, das palavras de derrota... Daquele ônibus de 46 horas. Da dificuldade exatamente, 46 hum. horas. E eu vejo que tudo aquilo que eu passei me fez chegar a ser quem eu sou hoje. Maria. Sabe? É saber que quando eu ganhei meu primeiro salário, eu pude comprar a casa da minha mãe. É saber que eu pude comprar a casa dos meus irmãos. Mas se eu não passasse por aquilo que eu passei, eu não chegaria a ser quem eu sou hoje. Saber que eu não posso me empolgar com o carro, com fama que passa. Mas saber que eu tenho família que eu preciso passar uma referência. Entendeu? Aquilo me fez hoje ser quem eu sou. Bacana. Boa. Boa. As vitaminas te deixaram forte, então, né, boa Ó, oh, vitamina C, vitamina B, D, zinco. Tô forte pra caramba. <laughs> e é com essa energia positiva boa. que eu vou perguntar pro Borges o seguinte. Borges, gostou do estúdio? Bom pra caramba. Aliás, né? Hum. Vocês fora do jogo, cara, parabéns. Eu já Sério? participei de muito programa, mas assim, vocês fizeram um programa... É que vocês falam assim, porque o cara fala muito bem, que o cara... Mas isso também é mérito de vocês que faz com que a pessoa se sinta à vontade. Boa. Sabe, vocês vocês chegaram aqui e não me fizeram colocar uma capa, sabe? Eu me senti li, tranquilo, aberto para falar quem eu sou. Sabe? Vocês me deram a liberdade para falar de futebol, para falar de família e para falar de evangelho. Então assim, obrigado pelo programa, oh, mania. é de coração. E espero que vocês ainda possam ir muito mais longe. Vou passar a seguir vocês também agora. Ah, não sei nem eu... se vocês me chamaram também no Instagram. Ah, não sei. Tá eu sou ruim pra caramba nisso. Confesso. Pô, vou, olhar depois, vou olhar ah, depois. Vou olhar depois. Mas, Você ó, chamou. sinceramente, parabéns pra vocês, cara. Pode recomendar pros amigos direitinho, então? Sensacional. Se vocês me marcaram pra postar? Marcamos. <laughs> Mas depois você é Max aqui que eu, eu vou. A gente marca de eu novo. sou ruim, eu sou ruim. Não, deixa tranquilo, cara, a gente tem coisas marca de coisas que eu novo. pergunto pro Rafael, cara. Tem um negócio de uma repostagem que agora eu dei pra um amigo meu, o Michael, que jogou no, no Grêmio, que tava no CRB. Uhum. Outro dia eu tava com ele no futebol. Eu falei, pô, Michael, às vezes tem uns caras que ficam aqui, nem me conhecem, me pedindo dinheiro. Mulher que manda foto. É, Instagram dá isso, né? É, dá, dá. Pô, irmão, outro dia eu tava no meu Instagram, chegou uma foto, quando eu fui ver era uma mulher. Viajando! Aí, não, é coisa que acontece. Claro. minha mulher, e eu, e eu e minha mulher, assim, hum. eu não tenho <laughs> frescura. Uhum. Se minha mulher quiser pegar meu celular e ficar com meu celular a noite toda, minha vida é um livro aberto. Eu ah. sou sincero, uhum. porque eu entendo que o meu compromisso não é primeiro com minha mulher, meu compromisso primeiro é com Deus. Perfeito. Entendeu? Então, se eu trair a minha mulher, eu tô traindo a Deus, porque a Bíblia fala assim: ó, maridos, amai a vossa esposa como Cristo amou a igreja. Cristo deu a vida pela igreja, por nós. Então, é dessa mesma forma que Deus quer que eu ame a minha esposa. Então, ou eu sou um com a minha mulher, sem milindre, sem frescura, ou eu não sou. Uhum. Então, assim, ela pega a hora que ela quiser. Uhum. E sei que tá que muita gente pedindo muita coisa, aí eu fechei, mas vou melhorar com isso. Tá é, melhorar. Show. Então, ó. Agradecendo demais a galera da, do AGR Studios, a gente está aqui, vai botar aí na tela agora. Show. Obrigado à produção. Agradecendo demais ao Beto, ao Marcos, ao Cauê, ao DVD e ao Abner. É, o, é, é que o Abner estava de, de máscara, agora ele tirou a máscara, mas é o Abner. Tamo é. junto, Aber. Obrigado, meu parceiro. Boa. Valeu demais, a galera da GR. Agradecendo também, de novo, mais uma vez, a galera Nossa, da Sagrada. Não, calma aí, cara. Ah, tá, desculpa. Agradecendo primeiro a galera ah, da sim, Sagrada, sim, sim. Sagrada joelho, Salgaderia. Pra Opa, pega pode um pegar um joelhinho. Pegar. o joelhinho, o é. Sagrada eu... Salgaderia, parceiro eu... oficial do Fora do Jogo, Boa. ó. Pecado bom demais. é não comer, ó. Pecado é não comer, é de comer rezando isso aqui. Ah, bom demais. Morando também. Ô, pô, pô, coisa linda. <laughs> é... Lembrando. E você que chegou aqui nesse bate-papo, você torcedor do Cruzeiro, do Grêmio, do Santos, do São Paulo, ou de outros times pro Bosch, pra toda a gente a lhe do, lhe do lhe Flamengo. Bastante. Chegou aqui nesse papo pro Bosch, não tá seguindo ainda? Se inscreve aqui no canal, Boa, ativa o sininho da notificação, é curte as nossas redes sociais, a gente tá no Fora do Jogo Teste no TikTok, e no Instagram também lá no Twitter. E agora a família Fora do Jogo cresceu. Opa, a gente tem um canal de corte tem também. Um tem, é, já deu cria, <laughs> que é o Corte Fora do Jogo oficial. Você pode ir lá seguir. Vale a pena você conhecer. Tem corte para todos, todos os convidados que vieram aqui já renderam algum corte. Então, Pô. tem corte de juiz, tem isso. corte do presidente da Federação de Futebol do Rio de Janeiro, tem corte de ex-atleta, de Rafa atleta. Martins. É, Rafael Martins tem alguns muito bons. <laughs> então, vale a pena você conferir. E, para terminar, hum. lembrando que você pode escutar o nosso podcast nos agregadores. A gente isso tá no é Spotify, no Amazon Music e também no Google Podcast. E com a promessa de que agora que eu vou entrar de férias, hum. daqui a pouquinho, a gente vai entrar também no Deezer do no Apple Podcast. você vou sentar para resolver isso. Eu sou o JP Escofano, estive ao lado de Emerson Rocha. Opa. Tamo junto. Valeu, quinta-feira tem mais. Recebemos hoje o nosso episódio 22, o vigésimo segundo. Com o atacante Obrigado. Borges. Obrigado, Borges, do fundo do coração. Espero que você tenha gostado. E volte mais vezes aqui no Fora do Jogo. Obrigado, é. tamo junto aí. Até a próxima. Valeu. Próxima vez você volta aqui com o Rafa e vai ter muito salgadinho que esse a gente vai levar para casa Não, pra ele. Que ter o triplo de sair. Porque é. ele come demais, velho. <laughs> demais. Então é isso, rapaziada. Boa. A gente vai ficando por aqui nessa segunda. Quinta-feira tem mais. E é isso. O Fora do Jogo é o Fora do Jogo, né, meu Essa para aqui é diferente. que é diferente?